Uma boa tarde a todos. Meu querido Fábio Sormani, hoje um dia épico, especial aqui no Deus Broadcast. Histórico, histórico. Histórico, graças a você, porque se fosse por ah, mim esse homem não vinha aqui. Graças a todos nós. Gra não, graças a você, graças a você. Queria que agora a plateia aqui homenageasse, homenageasse o Pelé do rádio, senhoras e senhores, Milton é, Neves. Ah, de ele que Eu que inventei essa expressão, ele eu me mil, copia. Eu, eu sou muito humilde, eu fico ruborizado aqui. Não, não, Milton Neves, é o Pelé do rádio, fui eu que inventei isso e você me copiou lá. O cara, em qualquer profissão, ele tem que ter vaidade e ambição, senão não cresce. Ausência de. É, ausência de. ambição. E vai dar, inibe o crescimento profissional Em qualquer setor de atividade Se for muito humilde, os caras passam ah, por cima Não é isso? Não vai pra frente Mais uma que eu inventei Que o Milton Neves fala lá na Rádio você é O seu famoso alfinete Todinho Mas você não virou faca até hoje? Ainda não, Milton Neves Não corto nada Só dou uma espetadinha de vez em quando E o mala do teu pai? Meu pai tá lá Meu pai que te tirou da sarjeta Pensa que eu não sei Mais uma que eu inventei Ele te tirou da sarjeta na década de 90 Com as baterias Eliar Ele tá assistindo, Foi. meu pai, aqui Com as baterias Eliar Lá na, na agência de publicidade Aliás, o senhor estava fazendo umas contas, até em homenagem aos meus patrulheiros, é, eu já fiz por volta de 2.500 ações de publicidade. E já tive 101 clientes. É muito 101 clientes. clientes. E ainda tem, viu? Ainda tem lá. Hum, Pedro, que a gente queria agradecer muito a sua presença. Ó, muito do fundo do coração. É para nós, pro nosso programa aqui. Pro Vem nosso aqui podcast. por causa do senhor. Não você gosta do é, alfinete. Eu, não, alfinete sei gosta não, eu, assim. eu sei disso, eu sei disso. Mas escuta, mas você está muito velho, você precisa pintar <laughs> esse cabelo, por. Você lembra que você ia falar isso para mim no golaço? É, falava eu mesmo? Tava... Nossa, você, você me aborrecia! Você precisa pintar o cabelo, você precisa pintar o cabelo. O meu precisa pintar agora, mas eu não tenho saco pra ir lá no meu O jaça. seu cabelo, Milton Neves, ele tem um, tem um folclore, né? O pessoal chamava de peruquento antigamente, não, lembra? Eu não, usei peruca, Você... eu vou morrer sem usar. Isso é Mauro Bete aquela é, mala. É o Mauro Betting, que... É, porque o Mauro Betti, ele troca de peruca cada três meses. E né? Ele é um invejoso, andou falando por aí que o Milton Neves não quer saber mais de dinheiro. Porque não cabe mais no banco. Olha que bandido. <laughs> Aí todo mundo tá pedindo. Mauro Betti, que inventou a peruca grisalha, senhoras e senhores. Vamos lá. Eu não gosto Ó, muito. Um dos maiores. Um, não vou dizer que ele é o, o maior, o bom caráter, não. Ele é um dos principais, entendeu? Ao lado Betti. de Cláudio Zaidan e Alexandre Pretzel também. Exatamente. Cláudio Zaidan. O Zaidan e Qual é o nome completo do Zaidan? Cláudio Scaf Zaidan. É genial. Outro Santista. Santista e Botafoguense. Já o Sormani dá umas mancadas, mas a gente gosta dele. É né, tá a mais bonita, hein? Melhorou na vida, hein? Melhorou? Tá, tá bom, né? Um dia eu chego no seu nível. Putz, eu chegar no nível do Milton Neves, é impossível. Ai, Escuta, mas não tem um merchan tem, aí? Tem, exatamente. Deus eu, não, Zebra. eu não gosto muito de propaganda, não, mas não, eu, eu odeio vou falar. propaganda. Eu também odeio propaganda, mas nós vamos falar Porque agora. Porque quem invejoso sofre demais. É, exatamente. Eu também não gosto de. Odeio fazer propaganda, mas nós vamos fazer a propaganda agora. Da Poder Esportes Bet, que tá com a gente aqui no Deus Zebra Cast. Põe na tela aí, meu querido Mick Jagger. Marca, marca. Poder Esportes Bet, meu querido Milton Neves. Poder Esportes Esse bet que tem tudo, todos. Tá aí, ó, sabe por quê? Por causa tá aí, do Mauro Betting. É por causa é. dele? É, é por isso que tem Betting. Então e ele nós tem vamos... participação em todas as casas de apostas. Tem ele, ele... ganha 2,13%. Ele tá trilionário, é sério? Ele, ele tá, por, por ele corre, tá né? quase ganhando do Faustão já. Daí <laughs> tá a poderesportes.com.br. Eu não gosto de fazer propaganda, mas hoje porque o Milton Neves está aqui nós vamos fazer, né, o <laughs> senhor mãe? É. Não é? Está aqui ó, tamo na camisa oficial do Juventus. Aqui, da morte. Não, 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 eu gostei. Camisa do Juventus. Gostou? Quer uma? Eu quero. Pega lá pra mim ali no... Quem pega lá na, na a outra salinha, do camisa do Gilberto. O senhor, mano, Jovem, eu tenho mais de 400 camisas. Eu não vou nem cobrar dele essa daí, Você deu uma, né? Você deu? Você tem uma do Pelé? Tenho, tenho tudo do Pelé. Pelé é a paixão da minha vida. Tenho, tenho Pelé. Pelé é da minha vida. Acabou de ganhar um quadro do Pelé também. Ganhei. Acabou de ganhar um quadro do Pelé eu, também. Eu não, falei, fala, falei, não que ele vai ficar com inveja. Eu, fa, é eu, falei, eu falei ontem no, no... Tem um canal no YouTube também, né? Eu falei é, exatamente aquilo que você falou. E eu, e eu falei, vou me apropriar disso também. O, o Pelé... Eu sou o que sou hoje por causa do Pelé. Por causa do Pelé, por causa do Santos, por causa do Pelé. E o Milton Cara, Neves eu só tinha oito é... anos órfão. Minha tia Antônia comprou um rádio que não tinha em casa. Uns 20 prestações, custava tipo 300 reais. Naquele rádio Bandeirantes, principalmente rádio Tupi. Aí botei na cabeça que eu tinha que mexer com crônica esportiva, mas não esperava. Atingi nem 0,1%. Lá em Moçambique quando eu falei que, que um dia eu vou trabalhar na Bandeirantes, aí até o, ele não era ainda meu sogro, o Hélio ele morreu outro dia, o Bibi. Ele era, tinha um bar, né? Ele falou, estava ouvindo o Hélio Ribeiro, o poder da mensagem. Eu peguei, estava comendo um kibe lá, porque eu só tinha dinheiro para comer um kibe ou um pastel. E é uma é um delícia os dois. Aí eu peguei e falei assim, eu ainda vou trabalhar na Bandeirantes. Ele... Quá! Qual, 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 só se for para ser o faxineiro lá. que seria uma atividade, se essa outra qualquer. E quando eu vou ao banheiro lá, eu lembro dele. Nunca vou esquecer. Aí, tá vendo? É, nunca vou esquecer. Gratidão é uma coisa para poucos, né, Sr. Mani Gratidão não? é a primeira virtude do homem base de todas as demais. Exatamente. Milton Neves está aqui de coração, de presente para você. Pode abrir aí. Eu não sei abrir. Pode sabe abrir? para você. Manualmente, então. sem fazer eu nada. faço o que você quiser. Quase tudo o que você quiser, Milton Neves. Então, quase. Ô, Milton. Vamos lá, espera aí. Deixa eu entregar. Entrega aí, Sormani. Entrega ah, para o seu eu amigo já... Milton Neves aí. ó. Milton. Entrega é, aí. É, é. Escuta, falar no Juventus, como é que chama aquele grande professor de português? que? Pas uh, Pasquale. Pasquale. Professor Pasquale. Eu entrevistei ele um dia ah. na Rádio Bandeirantes. Ele estava revoltado naquela época com o, o grenar. Ele usou até uma palavra obscena, porque essa é a camisa do Juventus. É, e Inventaram uma não tão uma vermelha assim. Uma época mudou, assim. eu Ele lembro. Ele ficou pé da vida. <laughs> é. E aí voltaram aí. Procede a história de que o Juventus chama-se Juventus por causa do conde Rodolfo Crespi e a cor é do Torino, porque a mulher dele torcia pro Torino. Não, eu, isso eu não sei. Você sei que ah. sabe, pô. Você assim, não não é, é um dos melhores jornalistas em atividade. Mas não, eu mas não sabia disso, é não. É bonita a camisa é, que o do Juventus, essa né, cor. Meus? E a mulher do Conde Rodolfo Crespi, ela torcia pro Torino. E ele era torcedor de Juventus. O Torino com o avião caiu, né? Isso. Era o melhor time da Itália, morreu todo mundo. 49, não foi? Então, olha aqui, ó. É, esse negócio de SAF aí que virou a moda, né? Eu, se eu fosse mexer com safi, SAF... Você não compra o Santos eu, eu ia pegar quatro times. Quais? O América, lá do Zé Trajano. O cara que torce pro América, você tem que tirar o chapéu pra ele. Ele tem que gostar muito, né? É, o Flávio Gomes gosta da portuguesa doentemente. Exatamente. Teve aqui com a gente outro dia. Entendeu? O, o cara que, essa, em, essa empresa de SAF aí, pegar o América e a portuguesa, são queridos, dois times queridos, vai fazer um sucesso danado, seu irmão. Então, agora o Santos também precisa, seu irmão. Nosso Santos você lá não tá, pega. tá desmilinguido. Você não pega. É. Não, eu não tenho tanta bala assim, pô. E o, e o Rueda, que decepção, hein? Ah, mas coitado. Ah, já, já vai falar mal do Santos, O, o irmão, Santos irmão. ficou sem dinheiro quando aquela outra diretoria que eu judei, a eleger, Laure e Odilo, enfiaram no nariz o, o Neymar. Entregaram o Neymar e não tinha. Porque hoje qualquer Zé Mané que é vendido para o exterior tem lá, a cláusula 12. E na primeira revenda, 20% é para nós. Sim. O dele não tinha nada. Não, não percebi nada? nada. Não, nada. a comissão foi. O valor da comissão foi maior do que a venda. Sério? Ah. Não, os passaram a perna no Santos, Ô, Jube... mas é culpa de Laura e Odílio. O pai do Neymar é esperto, guloso, Opa. esganado. Mas ele é esperto. Pegou dois dirigentes fracos e o Santos. Olha, só de a primeira transferência lá do Barcelona para o PSG, o Santos pagava suas contas. Eu tenho dito no ar o seguinte, ó, utopia, até, porque ninguém é, ninguém gosta mais de dinheiro no mundo que o pai dele. Vocês deviam, vocês dois, pai e filho, vocês tinham fazer um cheque de um bilhão e meio entregar lá para o Santos. Gratidão. É. O, o senhor Mani já deu eu, essa sugestão. Eu acho que aqui. ele deveria comprar o Santos. Eu acho que alguém que poderia comprar o Santos seria o Neymar. Então. É, pode ser, boa ideia, não tinha pensado. Ele nisso. lançou essa, esse, ele quer oh, lançar aqui. Gostei. Deixa a camisa do Milton falei, aberta aqui na minha E Falei mesa outra coisa também. Falei outra coisa também. Pô, mas que ideia brilhante, hein? O um Neymar no, no SAF no Santos seria a glória. Falei outra coisa, Milton. Não sei se você concorda comigo. Ele é mala, não é igual o pai dele, mas é. Craque, é o único que nós temos. É craque, é, é um dos Agora, melhores que você já viu, Milton. E é que você viu não, todo mundo, hein? Não, e, ele, e aquele time do Santos, Gilmar Lima, Mauro Zito Calvé, Dorval Mengal, Coutinho e Pelé Pepe, ele tinha que jogar nesse time, ah. no lugar do Dorval. Tinha lugar no time do Pelé, o Neymar? Não, mas certamente. ela não, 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 não. deixa eu contar uma coisa para você. Eu fiquei emocionado hoje. Eu tava lá em casa, lendo a folha, toca o telefone, sabe quem era? O filho do Haroldo, o Sombra, o Quarto Zagueiro do Santos. O cara não parava de chorar, sua irmã. Não parava de chorar. Lá do Rio de Janeiro, falou que três irmãs morreram. eu só sei que fala do meu pai. Porque era, o Geraldino era o, o padre, que tinha sido seminarista. E o, Esqueiro, o Haroldo, né? é, e o Haroldo, Teodorico Haroldo de Oliveira, era o Sombra. Era negro mesmo, sabe? E teve um jogo em Mozambique uma vez Não Jogou contra o Milan no Maracanã? E jogou, Não, é o, jogou é. o Santos perdeu lá de 4 a 2 é. E vieram contundidos Zito, Calvé. Aldo Nazar Calvé e um tal Pelé então, e, e os caras jogavam pelo empate. E o primeiro tempo, 2 a 0 para eles. 17 minutos, estava tá E o a Mazola, que eu o dia, ele não se conforma, porque o Mora, ponta direita, cruzou uma bola, o Jumar batido cabeceou para fora. Porque 3 a 0 não dava para virar. Aí, no intervalo, Mauro Pinheiro, da Bandeirantes, falou: Ó, essa chuva pode virar o jogo. Mas ninguém acreditava mais. Ele fez dois gols lá de trás, ele surpreendeu. É, o na Gilhote, na na Rádio Bandeirantes, ele, com toda a experiência. Ele levou um susto, porque ele tava ali, tá uma falta, veio um pepe-pum, e ele não pegou. A bola chegou primeiro lá que ele gritou o gol. Nil o Santos ganhou de 4 a 2. E o Haroldo jogou no lugar do Raul Donazar Calvé. Ele era o sombra. O Milton Neves, o Pelé infelizmente faleceu recentemente e eu... eu chorei so... seis horas lá no, vetor, no velório. É, então conta como é que foi lá no... Lógico que foi um momento muito delicado para todo mundo, mas é porque é isso que eu queria complementar. Porque eu escuto você desde criança, meu pai me obrigava a te escutar, eu sempre falava, troca de rádio, meu pai, não, vamos ouvir o Milton Neves. E aí, eu sei que você Não, é o eu cara, sou o melhor mesmo. Você é o melhor, o <laughs> Pelé do rádio, pô. O Fernando Vieira de Melo maior jornalista da história que eu conheci, entendeu? A é, ele falava, depois que eles me puseram domingo de manhã, no plantão de domingo, isso. aí ele falava assim pro Delfiol, Delfiol que dedou. E o, o, o cara das mulatas também trabalhava o. o, o, o rei das mulatas, né? o Sargentelli, Sargentelli, entendeu? Antônio Delfiol, que não fazia fofoca de direito nenhum. Mas ele era sempre presente no aquário do Fernando. Ele pegou e me contou. Sabe que o que Fer, o Fernando falou? Não conta para ninguém porque ele vai ficar mascarado. Então, mas ele contou. Aí que o Fernando falou assim, ó, igual, meu apelido era minhocão. Minhocão. Ó, igual <laughs> esse minhocão aí, não sei de onde veio, não tem. E não teve e não vai ter. Pra fazer programa esportivo de estúdio. E eu não tenho a menor dúvida disso, concordo com ele. E você foi um cara, por exemplo, eu não vi o Pelé jogar, mas ah, muito do que eu fui buscar do Pelé é por causa do Milton, porque o Milton sempre falou muito do Pelé. Paixão ele da minha sempre, vida. Ele sempre... E você não pode se aposentar, Milton Neves, porque não tem outro não, igual não, pra você mas pra mas falar do Pelé, sabe como, por quê? Como diz Fábio Rouco, seu irmão, o que é que o tempo não escangaia? Se não fosse assim, o Pelé tava jogando hoje com 18 Eu sei, anos. mas você tem que continuar não, por quê? Porque, tá firme aí, porque aí, é um papel Pô. muito importante, é. seu irmão, porque a Molecada de hoje não conhece esquecer. mais a história do Pelé. Eu tive na praia esses dias aí um moleque de 11 anos lá falando, é o mestre. Já estão melhor. esquecendo do Senna então, e do Guga. Então. Marista Bueno e de já esqueceram há milhões exatamente. de milhões de. E você a contribuiu muito para. A Demar Ferreira, pô. E v... Trabalhou na Jovem Pão uns tempos. E, e você é muito responsável por manter a, acesa a chama do Pelé. É porque né? eu sou o Milton Neves, um vendedor de passados. Então, e, e você vai, vai ter que continuar sendo, Essa porque. É boa. Essa eu gostei. negócio Aliás, uma utopia. O é, dia que houver uma eleição aqui no Brasil, que só podem votar ex-jogador, filhos de ex-jogador, viúva, é, o, o, a mulher. Lá vem ele. É, <laughs> e, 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 e a família inteira, entendeu? Eu ganho eleição igual o Saddam Hussein, 100% do voto. Porque jogador, eles me, me adoram, mas eu gosto mais do, do, do cara que jogou bola. E a maioria, lamentavelmente, seu irmão, estão tudo é né mal de vida a maioria porque eles eram futebol romântico tinham você lembra é, sumiu da literatura esportiva Ademir da Guia renova em branco com o Palmeiras Isso. por mais três anos Nossa Roberto Senhora. Dias é um gênio Roberto Dias Roberto Dias na capa Alberto da Dias, branco, branco. Branco, é? Roberto Dias branco Roberto Dias branco Roberto Dias cara não foi para uma Copa do Mundo e o Ademir da Guia foi lá na, na Alemanha mas não, não jogou, jogou né então é, é, Roberto Dias é, assina renova com o Palmeiras com São Paulo por quatro anos em branco, o cara punha qualquer coisa porque eles achavam senhor mãe, que eles iam continuar jogando, viajando, torcida e tal, mas tudo acaba. E na época o salário era. E o, e o Pelé, sabe quanto o Pelé ganhava? Até com 5% ou 10% da, da cota que era pequena, o Santos no, no, no exterior. O Pelé ganhava por mês o que o Neymar ganha em dois dias. Não, um ano inteiro que o Pelé ganhou, o Neymar ganha no mês. Na época, no Santos isso? É, no Santos, que ele só jogou lá. Ganhou dinheiro Não, lá ele... no Cosmos. É, co... Por isso que ele foi para lá, né? Até para fazer o Não, pezinho O de medo, Bauer né? também foi, e tudo de carreira. o Carlos Alberto é, Tevez, o uma... mas... lateral direito da história do futebol do mundo. Como manter é, acesa a chama do Pelé? Porque a gente sabe que no Brasil os ídolos são pouco reverenciados. Né? A gente não tem no, que. Manter... É, um, é, um, é um país cujo povo tem memória curta, né? Exatamente. E sabe um de... teste que eu, eu, eu sugeri ao exemplo do Eder do, do, do Joffre? Pega o Eder, isso é uns 4 anos atrás, dá uma volta ali em frente ao objetivo, na TV Gazeta, ali, no, na calçada, só que não é Muzaninha, é passeio, mas na calçada. Então você você andando lá do Eder Joffre, o que, que vai acontecer? E aconteceu, ninguém reconheceu. É. Agora, com todo respeito, você põe a Gretchen pra andar ali na Paulista, nossa senhora. É, a Gretchen já teve uma, uma fase melhor também, é. né? Não, senhor mas ela mas tem a ela... história dela. É, claro, mas eu, eu entendi o que você falou. Mas é muito importante a gente continuar enaltecendo e mostrando quem foi o Pelé, né? Eu sou o sujeito molecada. que mais falou a palavra Pelé na vida. Eu, eu, no eu, mundo exatamente, inteiro. Exatamente. E só uma pessoa gosta do Pelé mais que eu. A dona Celeste, que infelizmente tá com Alzheimer não sabe que o filho morreu. Ela não sabe. Não. Eu estava eu meio na dúvida. No nosso dessa... apartamento do Guarujá, eu tive a satisfação de receber, através do sujeito da, do SPN, Marcelo Gomes. Ele, ele tem problema de visão, mas ele enxerga mais do que qualquer um. Tremendo de um bom caráter Atrás, vou jantar com ele hoje pertinho. Eu vim aqui, na, na Rua Estela, porque o restaurante da reunião é perto, <laughs> Não eu não vim <laughs> O Milton <Neto>, Neves, né? <laughs> o Sr. Mani, um amigo desse. Como é que você tem um amigo desse, Sr. irmão? Eu, eu fui lá no programa dele. Esse dia. é o mal-humorado mais engraçado. Quê? Ele e o Oliveira Andrade. É. Eles são mal-humorados, conhecem tudo de futebol. Azedo e, igual. E um são limão. agradáveis, mas. Porque, teve uma Copa do Mundo aí? É, que a decisão ia ser Argentina e Inglaterra, vai. Aí saiu a escala lá, é, semifinal. Botaram o Luciano do Vale. Aí ele falou, é, tá vendo? Estão me enterrando morto. Estão me enterrando morto. Por quê? Porque eu, agora mudaram a escala. Eu que vou ter que ir para o Rio. Sabe o que vai acontecer? Uma bala perdida vai me matar. <laughs> o Oliveira é o cara mais engraçado <laughs> do mundo. Um abraço para Oliveira, Você quer que bem. eu, eu conte a história boa? Opa, Opa! Depois eu quero que você conte o prêmio... Roberto Dias. Aquela oh. bola ficou em cima da linha, o Pelé... Vou contar. Você conta essa. O Roberto disse que contou, lá no nosso golaço. E contou é. para você, isso. você conta mesmo, ah, né, Antônio? Eu conto mesmo. Mas é coisa bonita. Então, o... teve um jogo Santos-São oh, Paulo, tava 1x0 pro São Paulo, chovendo doidado e todas as pequenas áreas eram lamaçadas. É... Entendeu? Mas aí o Dorval cruzou e a bola passou pelo goleiro Sully. Sully. Hein? E a bola. É, ah, ele, ele é, ele, ele é Caucho, veterinário. Né? veterinário? É. Aí a bola ficou ali um pouquinho. Pra... Não estava dentro, mas estava fora assim, mas tipo um palmo. Aí o, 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 ele tinha dado um carrinho, o, o Dias, e ele estava lá no fundo, na cara da bola. Pelé veio, armou e desarmou. Aí o goleiro foi lá e pegou. Não chutou. Não chutou. Aí eles foram caminhando, natural, né? O Pelé volta pra intermediária, o Beck fica por ali também. E, e aí perguntaram, por que que... Perguntou o, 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 o próprio jogador de São Paulo aí, yes. o, o Dias, falou, mas por que que você não chutou? É porque você que eu sei é muito leal. Se fosse o fiado da puta do, do, do Vitor, Paulada, eu arrancava a cabeça dele. é um beck muito bom. Família maravilhosa do Vitor. Aproveitando que a camisa do Juventus está aqui, Milton, aquele gol do, do Pelé na rua Javari é verdade? Eu tava lá. Mas, eu, saber, né? eu tava lá. <laughs> o ah, não, para, Ô, Milton. Se de todo mundo que falou que tava lá tinha um dos milhões. Mais gente do que na final da Copa de 50. Inclusive, lá na Jovem Pan uma vez, eu, eu, eu entrevistei o Garcia Orlando Duarte, e o Cândido ouviu uns 30, 40 jornalistas. Todo mundo, Todo mundo tava, tava Todo lá. Mundo tava Até lá. repórter que tinha 18, 19 anos, Não. ele tava lá na rua Javali. 8 anos de idade tava lá. Tava, tava. Mas, mas você tem alguma recordação mesmo? Sério, da época que esse gol foi em 57, 59. O goleiro era Mão Johnson. 59. O Lima jogava no Juventus. Jogava. 59. Lima, o, o Dorval Lima que casou com a, com a irmã da, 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 da primeira Rose. da Rose, a primeira mulher do Pelé. Eu estive com ela no Velório do Pelé. É? E o Dorval, Saúde de Porto Alegre, foi pro Juventus. E do Juventus ele foi pro Santos. O Menotti... O Menotti ele jogou no Santos. No, jogou no, jogou no, jogo, no Juventus. É, no é no é no ele? Santos. ele fala que a camisa mais bonita que ele viu no futebol é do Clube Atlético Juventus. E, hoje? e ele fala o seguinte: a discussão lá na mesa redonda deles lá, aquele Álfio basílica... Ah, aquele os caras mal-humorados. Tá? Aí, lá são tudo argentino e contra o Brasil. Sempre. Quando botaram na mesa o apresentador lá, o Sormani deles, começou, escuta, quem que jogou mais aí, o Messi ou o Maradona? Esses técnicos, principalmente o Alfa e o Basílica, aquela coisa. Gente, isso não tem comparação. Igual Pelé, não teve, não tem e não vai ter. Aí o, o El Flaco... César Manotti que ganhou roubado a Copa de 78, mas ganhou, falou, ó, joguei lá com ele, convivi com ele, igual o Pelé, não tem, não vai ter e não tem jeito. É o maior jogador... E, o Mani, a fama do Pelé foi boca a boca, enquanto o Maradona teve satélite e tal. Pegou já uma época o, o, a mais. O Messi, ele tem tudo, esses stream da vida aí, tem tudo, Entendeu? Sim. Agora o Pelé sabe como é, que é é. sabe como é que era a comunicação do Pelé, dos feitos do Pelé? Sinal de fumaça dos Apaches. <laughs> é igual Jesus Cristo, não tinha internet. Tinha que falar não sendo boca a boca. Né? Isso é não é boa, viu? Sabe... É verdade. É. Mas você sabe o que, que eu fico mexendo no YouTube? Eu vejo cada coisa. Afinal, contra o Milan tem um, tem um vídeo acho que tem nove minutos. Pô, me arruma isso, pô. pô vou te mandar. Um, um a zero gol do Dalmo? Não, não. Ah, ah, é, uma, ontem fez, é, é. fez 15 anos da morte dele em Jundiaí não. Outro Não. dia eu briguei com o Sormani aqui. Eu tava aqui... fazendo as contas aí, de, daquele time, estão vivo, acho que só o Mengálvio... Mengalvio Lima e o Pepe. E o Lima e o Pepe, exatamente. O técnico morreu, os dois massagistas morreram, né, o Macedo e o Beraldo. Eu decorava tudo. Ficava no banco lá o Lula, do lado da tia Jorge Cury, o presidente, o Modesto Romo, o vice... E Augusto da Silva Saraiva, diretor é, não de tinha, futebol. Não tinha reserva, né, meu Não, só tinha o, o Laércio lá na é. reserva. Era um goleiro só, mas não tinha substituição. Só se for goleiro. Inclusive, o Pelé foi pro Várias mil milhões quatro vezes. vezes né? Jogando com 10, porque o Machucou e tal. E o Renganesque argentino, que virou um grande Armando Ele foi técnico ele do... No Juventus. Ele Então, ele, ele era técnico do, do Guarani. O Santos chegou numa terça-feira lá, no Iracopos. E o jogo era a quarta. Aí o Lula perguntou lá para os caras lá: "Escuta aí esse Guarani aí? parece que tá uma molecada. Nossa, esses são bons, mas vai, vai ser uns 8 a 0 pro Santos, Fica tranquilo." cinco a 1 pro Guarani, Gonzinho, <laughs> Nelsinho, Babá, Américo e Carlinhos, cada um fez um gol. O Prado não jogou? O Prado, o Prado, Prado não... é o pai do Flávio Prado, né? Pai do o Prado São Paulo é o pai do Flávio Prado. É né? mesmo, o pai é. do Flávio é. Prado jogou. É. Ele é adotivo, São Paulo, viu? É por isso que ele é são paulino. Hein? O Prado meia direita que tinha uma lotérica, <risos> viu? <risos> Seu irmão gosta que entrega ele, os caras Ele não tinha era. uma lotérica <laughs> e o cara deu um tiro nele. O Prado? No Prado, tava roubando a lotérica dele, mas não matou não, nem pegou, o cara era não tinha mira. Quem, quem morreu com tiro foi o, o Pernambuquinho, né, o Almeida, no Rio de Janeiro. Não, né? Mas também, pô. Ele, ele arrumava ele, incrível. Ele, ele tava um cara, um casal lá, uma mulher muito bonita, que mais tem no Rio de Janeiro. E aí eu, começou a... Eu tava lá com o namorado, o marido, sei lá. E ele foi lá importunar e tal, começou a falar, igual brinquei com a tua loira maravilhosa aí. Ah, o cara pegou, meteu um tiro nele, matou ele num bar. No bar? Num bar. Sim, você não sabia disso? O show revólver no bar ah, matou o cara. Almir Pernambuquinho, Pernambuquinho eu, Pel... é Almir Pernambuquinho, o Pelé branco, lembra? <laughs> ele joga contra o Milan acabou, a camisa 10. Acabou, com é, o acabou com o jogo. Ele acabou o jogo. E no começo do jogo, porque é o seguinte: o, o, o que o Almir gostava do Pelé era uma coisa impressionante. Como a, a gente adora. Falou mal do Pelé, se arrumava em crer com o Almir. E com você hoje. E com o Milton também. E, e aí o Amarildo jogava. Como jogou esses cara, meu Deus. Jogava no vida Milan. Vou o time, vai. Davi e Davi Trebi, Maldini, Pelagalha e Trapatone. Mora, Lodete, Mazola, Diana Rivera e Amarildo. Tá velhinho. Como é que, que você lembra, Milton? Tá... É porque a minha vida foi o, o radinho que a minha tia comprou. Porque na minha ah. casa não tinha. E eu, de... eu dormia com A história que você contou no começo aqui. Entendeu? E aí eu decorei tudo isso. isso. ficou na tua mente nunca e, mais e, saiu. E hoje me ligou. O, como eu falei, o filho do Haroldo Sombra. Ele chorou o tempo todo. Só sei que lembra do meu pai, eu perdia minhas três irmãs, sei o quê. Até mandou um vídeo, um áudio muito bonito, chorando e tal. Isso faz bem, entendeu? Isso é, Dinheiro é bom, né? Como diz o Mauro Betti. É. Mas o Milton Neves não gosta mais de dinheiro porque não cabe mais no banco. Ele, é um, ele, ele, ele Eu vou processar aquele cara. Eu também. Entendeu? O mas o a Mauro verdade Betti, é que é. eu amo eu sou um jogador testemunha. velho. Essa é a testemunha, né? Aquela Sim. peruca nojenta é. dele, sabe por quê? Ele lava, né? Porque ele faz merchan da peruca. É. Ele faz, ele recebe para usar peruca. O meu, eu aprendi a gostar, a, a reverenciar <laughs> e, a, e a não deixar é, que as pessoas esqueçam dos velhos por sua causa, velho. Você é, sabe é, outro mas... cara que também que é assim, o Vel... Micheletti. Rogério Miquelete que inventou o que se levou. Foi ele que ele? ele era meu funcionário. É. O irmão dele, tá lá o Marcos Michelete. Tá lá até hoje. Dois corintianos dos Malas. Mas Qua, quantos situação. jogadores você tem cadastrado lá na sessão que filme? É uma boa pergunta, viu? Mas tem mais de mil. Aliás, Adão eu tenho isso Sabe o mil... que eu queria nessa altura da minha vida, seu irmão? Eu queria que Deus mandasse aí para um, um pendrive, assim que chama. Eu não conheço essas coisas. Na nuvem como... agora. É. É, com, com fotos e, e, e detalhes todos da carreira, de tudo quanto é atleta do Brasil. Ah, não, não, não é só de futebol, futebol, não. Eu queria botar isso aí, eu ia morrer feliz. Pô, uma grande ideia aí, né, Sr. Mani? Vamos tentar o, botar essa ideia pra frente aí. Gente, não é, é, meio é. Não, é meio mas difícil. Vamos, mas é meio difícil. Tentar. Outro dia eu briguei com o Sr. aqui, que é difícil brigar com o Sr. Mani, mas eu consegui. Ele, você tá muito engraçado, ah. muito alegre, você era azedo. É, mas aqui ele ficou mais feliz, meu. <laughs> Aquele... Nós somos cidadão, cidadãos de. Não é aflitos, é agudos. Agudos. <laughs> aí o seu Sormani falou: "Um abraço pra turma aí de é, aflitos é. e tal". <laughs> agudos, é. por de linda. Eu briguei com o Sormani, é, é difícil brigar com o Sormani, mas é uma coisa rara, mas eu consegui. Porque eu levantei para ele aqui um, uma pesquisa feita pela Folha de São Paulo na ah, década não. de 90, que mostra que houve uma uma mudança na contagem de gols do Pelé. E que o gol mil não Eu seria... Eu tô os, os ingleses que inventaram o futebol, graças a Deus. Hum. Mas são os burros, o Sormani deles lá. É. Não, tem esses mil gols do Pelé aí, tem uns 400... Que não dos, vale. que não vale porque campeonato paulista não vale nada. Bandido! É. O campeonato paulista e o campeonato carioca nos anos 60 pra ganhar era tão difícil quanto a Champions League. Era Caramba. clássico que Kim... o Pacaembu, Morumbi, o Morumbi, o Maracanã... O campeonato paulista tinha mais time grande do que a Premier League tem hoje. Né? Tá vendo? E é mais Porque era portuguesa. E o jogador? Era o Santos. Pedro Rocha, era o Gerson. Exatamente. Rivelino. Na década de 70, quando o Brasil ganha os três mundiais, tá? Vamos considerar 60, é, 60 ah, perdão. 58, intervalo de 12 é, anos. Os melhores jogadores do mundo estavam aqui. Porque os, os europeus eu têm a mania de dizer, alguns, nem né, todos, que o Pelé não foi testado porque ele não jogou na Europa. Mas não precisava, os melhores <laughs> estavam aqui. Ele fez 500 gols naqueles times de perna dura, na né? verdade. Naquele torneio de Paris, é. ia lá. No octogonal do Chile. Um octogonal do Chile, pegava seleção. Seleção da Tchecoslováquia, metendo 6x1. O time e... era Schroif, <laughs> Tik, Popurrara, Puskal e Novak, Kavaznak, Mazopusti, Pospichal, Scherer e é, é, eh o share e, e tá faltando só o, o meio ali que eu esqueci e o ponto esquerda o ponto esquerda a, a cadabra Não, não é possível Eu morria não, de medo desse cadabra, mas o ponto esquerda não é eu sempre foi pensei o Milton Neves o o inventa, lembra, lembra dele? Dele? Hein? Betreville? Metra velho. Ué, pô, pô, o cara que o Manga bateu o tiro de meta, a bola bate na sala. Ah, bateu no Maracanã. Bateu no Maracanã, Santos e Rússia, e União Soviética. O Manga também gostava de andar com revolver, o né é, não, não, o, o Manga Saldanha trocou tiros com o Saldanha, é, Tem essa história, é, né? É. O a, tem foi... entrevistado muito, ele tá com câncer, essa doença é desgraçada. Maldita. Entendeu? Manga. E, é, e ele tá lá no Rio de Janeiro, o Stefano Essian, ator, que é o presidente da casa do artista. Entendeu? E ele é armênio, um cara maravilhoso, e ele pegou, deu uma casa. E eu decorei. Ô, móveis. Meu Deus, esqueci, a o, nome. Mo... É, o, esqueci o nome. propaganda. Eu esqueci o nome. Um cliente de móveis lá de Santa Catarina. Um filho chamado Rafael. Ele mandou lá. O Manga gato, ah, Minha casita. Ele fala Casita? Minha casita. Eu preciso né? de uma televisão, mandou. um sofá, de uma cama. Aí o meu amigo lá de gramado, ele mandou tudo lá. Mas um... a casita pequena. Ah, e o, e o Manga? Falou para o Stefano Mercecinho: assim, tudo bem, vamos ficar aqui, mas é, é, eu quero o contrato. Ele está acostumado com o contrato, um com 200 times. Mas não tem contrato, você vai morar aqui enquanto <laughs> você quiser. Meu Neves, você se considera um cara generoso? Ah, eu sou mesmo, mas ninguém sabe. É, não faz propaganda, né? É, sacanagem, né? É verdade. Outro, outro assunto que só a minha paixão Neves... é a casa de atendimento a homossexuais com câncer em Jaú. Que legal, conta mais pra eu gente. Paguei 15 anos de aluguel lá, mas depois, em, sabe, do, doença maldita. E, e Muzambinho, até Jaú, é, tem que fazer baldeação umas 4, 5 vezes, porque é tudo torto é, em relação a essas duas cidades. E o jeito chegava lá, estava em Muzambinho um dia jantando com, com, com um rapaz, muito gente boa, pistilha e fonseca, filho do. do da, ele falava Caracu, eu esqueci o nome dele, entendeu? Mas aí, o, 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 ele me falou: olha. É, lá está um, um drama. Eu falei, por quê? Porque eles ficam ali do lado da rodoviária, marido e mulher, marido e filha, filho. E eu falei, mas como é que faz para ir no banheiro? No mictório da rodoviária. Eu falei, não, alugam coisa lá. alugar. <laughs> Só que aí cresceu muito, nós né? fizemos os, os, muita gente de Muzambim deu boi vaca para leiloar, uhum. tá? Mas na, a gente deu, eu mandei os ar-condicionado, tudo. São oito suítes com duas camas banheiro, ar condicionado, televisão e comida. Parabéns meu, entendeu? Mas não sou só eu. Claro. A, a heroína é a Silene Cerávolo, maravilhosa. Lá e o Antônio Carlos Pistillo Fonseca. E, e os Milton e os Milton Neves. E os ar condicionado que ele fala que vai chegar chega mesmo porque eu já, já ganhei um quando Você eu fui ganhou? no terceiro tempo foi ganhei. Eu ganhei, ganhei. outro dia uma... A furadeira da Bosch Aí, ó. Você vendeu no outro dia. Imagina o senhor, irmão, não sabe nem ligar a furadeira, Milton. Eu também não sei. Eu fui tentar usar outro dia, tava lá em casa. Aí a mulher falou: pô, pega lá a furadeira, você ganhou lá do Milton. Fui pegar, tá, bom, fui. Não capaz ele se ele furar. que quis pra trocar pra com a minha, porque a minha não <laughs> é grande. Eu, roubei, eu, roubei <laughs> eu peguei, e botei a minha pequenininha lá e peguei <laughs> a sua e botei do meu lado. Ô, ô Senão, meu pô, você roubou a minha furadeira. Outra briga que eu tenho com o senhor, mano, que a gente faz o programa toda semana aqui, a gente briga toda ele a semana. Ele morre de inveja de você, não. que você tem a voz melhor que a dele. Ah, não tenho, a não. Voz é... Aí o Sr. dele Toda semana a gente briga porque ele fala. O Palmeiras é campeão campeão mundial de 1951. Não, eu não, eu não tem isso, Fala sem assim, então, não, não, é rapaz. campeão do mundo. Sabe por quê? Presta atenção. É, a FIFA <laughs> é igualzinho o juiz de direito desembargador. <laughs> Você tem uma decisão judiciária contra mas você tem que aceitar porque quem manda é o juiz, é o desembargador, é o ministro lá do STF, eles que mandam. E quem é o STF da, do futebol? É a, a FIFA. FIFA. Se a FIFA fala que o Palmeiras é campeão, mas do ela mundo, fala que não é. Não, fala que é. Que não, está fala enganado. que não é. Não, fala que não é. Não tem o carimbo lá. Eu acho, eu acho que tem. Sim. Não tem. acho que tem. Garanto para você que não tem. Não tem. Aliás, eu lembro bem desse mundial porque eu nasci. <laughs> eu, eu nasci é, três dias depois do título, entendeu? 51. e, e, se, e sua memória e a, e a, você já tava corajinho e a lá. torcida a torcida do Palmeiras lá na minha cidade tinha mais ou menos as 100 mil pessoas hum. e eles fizeram um barulho danado e minha mãe fala que eu chorava então é. esse barulho aí quer dizer, só tinha é. três anos mas o três, três não dias. três dias mas o Pelé... mas eu sou testemunha foi campeão mas o, o Pelé falou que não lá no programa do Bolívia o, Pelé... o Palmeiras não é campeão o Bolívia perguntou para ele falou você lembra desse mundial ele falou que mundo, não existia o Pelé falou que não. É, sobre o Pelé, <laughs> é, eu não tinha nada na vida, tinha oito anos, meu irmão nove, nós eramos, ó, éramos oh, meu, órfãos. Meu é, é a cara dele. É assim, meu irmão está meio doente, né? tratei dele essa semana aqui mais uma vez. E aí, eu me atropelei aqui porque é muita emoção. Mas Estou sobre... Falando do Pelé. Então, o Pelé. Pelé morreu. Eu estava lá no. Boa chuva Uma fazenda grande lá, chamada Lenice Neves. Que mudamos de fazenda. Mudou o do... nome, batizou. E estou fazendo em Muzambim, o residencial Lenice Neves. E já, tem, um, já temos um. Já temos um, um único edifício da cidade, é, edifício Carmen Fernandes Neves, minha mãe, entendeu? E então, a, ali eu sonhava um dia de usar microfone. Eu comecei numa quermesse do Padre Rafael. Aliás, sabe por que eu sou Santista? Em 1960, começo de 60, o terceiro jogo, a negra, Santos e Palmeiras, que em 59 e dezembro eles empataram dois jogos. Aí a negra foi para o começo de janeiro. Aí eu estava numa sessão literária, num domingo, no grupo escolar Cesar Coimbra, e entrei em casa da minha avó, Praça dos Andradas, 185, e aí tava lá um, um, um primo-irmão meu, Humberto Fernandes Maciel Bonelli, e um primo dele chamado Milton, Milton Vânes de Almeida, que mora em Curitiba. Eles estavam lá ouvindo. Eu peguei, entrei no quartinho, porque antigamente tinha um quarto do rádio, né? Hoje Isso. é a televisão. A televisão lá era a coisa mais impossível do mundo. Aí, é, ele, eu falei, o que está acontecendo aí? Não, vamos escuta para você ver. O Geraldo Zé de Almeida na Rádio Record. Bola com o Geraldo Escoto, Jair Rosa Pinto, Aldemar, é, Valdemar, Carabina não jogou. Aldemar no quarto de zagueiro, entendeu? É, na, é, Nardo, Coutinho, é, Dorval. Pepe, Pepe, Pelé e Pagão. Cara, eu peguei, fui, pff, não gostei daquilo e fui lá pro fundo, fundo da horta, os parabéticos. O Léger A Carbeira caiu outro dia lá. Tão velha. Aí dali uma meia hora eu voltei. Os dois estavam murchos. Falei, o que aconteceu? O Santos perdeu. Eu falei, de quem que é o Pagão? O pagão é do Santos. Então agora eu sou do Santos. Sabe por quê? Porque o Frei Rafael Zevenhove, um holandês, que morreu há muito tempo. Ele falava na missa da juventude todo domingo lá na igreja de São Zé. Meninada, nada meninos e meninas não pode morrer pagão quem morre pagão vai pro inferno então para não ir pro inferno eu passei a ser santista ô Milton, e a família ô dele não você a... acha que eu vou cair nessa não é sério é, verdade, é sério é, é verdade entendeu e, e aí eu, e a, a família do pagão Paulo César Araújo de vez em quando eu encontro no restaurante lá pensando no rancho português os é que adora o pagão né é jogava lá jogava, com o pagão é, exatamente. exatamente o pagão na canela de vidro porque ele machucava muito mas era um gênio. Depois do Santos, ele foi para São Paulo, Paulo. depois eu acho, jogou no Fluminense também. Aí o filho dele veio, já uns 70 anos e tal, falou assim, ó, você não tem ideia o tanto que na minha casa gostamos de você. E tinha um bisneto lá. Que agradeceram, só faltou pagar a conta. Mas não precisava pagar. <laughs> entendeu? Impressionante. E o pagão mudou a minha vida. O pagão. Depois eu descobri um tal Pelé, mas a paixão era o pagão. O pagão. É, mas aí chegou o Conta pro Alfinete como é que foi. Santos e Cruzeiro, final da Copa do Brasil, Taça Brasil 66. Você tava no cinema. Primeiro você... primeiro de dezembro de 66. Tava no não, não. Escuta só né? Primeiro de dezembro de 66, decisão da Taça Brasil no eu, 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 Mineirão. Decifa. Jovem Mineirão. E eu tava no cinema com a Lenice, minha namorada, que minha esposa inesquecível. E tinha que entregar às 8 horas lá. Só podia namorar domingo e quinta. Tinha lá no Alpendre e o meu sogro tava vigiando. Então eu saí, estava tão lotado que tinha uma entrada ali na frente da Avenida Américo Luz e a saída era pelo, pelo Bar Majestic. Então, e eu brincava muito com o seu, é, com o seu tio lá, que ele é, é italiano, torcedor, Nilo Bortolotti, torcedor do Palmeiras e dos Chatos. Eu discutia muito futebol com ele, o meu novinho e ele já veterano. Aí eu peguei, passei com a Lenice e ele. <laughs> e o Santos, hein? Eu falei assim, daí, pô, quanto é que tá? 5x1. Ah, vai ser 25x1. Entendeu? Aí, deixei a Lenice na rua 7 de setembro, subi pra praça, entrei, fui pro meu quartinho e tleque. Liguei meu Radinho GE que a minha tia me comprou. Aí, gol. Gol de Toninho Guerreiro. Não, Toninho só. O Fiori. Mais um gol de Toninho! Porque ele fez os dois gols do Santos. Agora! Santos 2, Cruzeiro 5. Falei, não. Não é possível. Não dormir de. E eu, no outro dia no colégio. Acabou 6x2, porque... né? 5x2. Não, 6x2. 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 Eu jantei outro dia com o Dirceu Lopes, outro injustiçado do futebol. Esse cara jogava muita bola, gente. Merecidamente falam muito do Tostão. Sim. Mas a parada é dura é, entre o Reinaldo é. Tostão e o. Você não faz ideia como jogava a bola do Dirceu Lopes. E o Dirceu não não Lopes Mãe? Pior que eu não faço ideia mesmo, senhor Mendes. Eu não faz ideia. Dirceu eu... Lopes Mendes. Eu fico triste que eu não fiz. Mas vi você esse entendeu? Olha pra você ver. O, o, o dono do bar, seu Nilo Bortolotti, é. é teu time. Você não é. nem acreditou, né? Não. Não saí do cinema. É, no intervalo do jogo, coisa assim. Eu falei, e aí? E, ele falou assim, o Santos tá bem. Ela, claro, pô, joga que timinho do Cruzeiro, <laughs> entendeu? Aí eu pegou falou, tá bom. Cheguei em casa, como eu deixei a Lenice subir, e Plec! meu radinho já é de capa de couro. Mais um gol do Santos. Toninho, mais uma vez. Ih, deve estar 25 a 2, só a um E era o quinto gol dos caras. É, então, mãe. O Cruzeiro começa, ele ganha esse status de time. Foi ali? Foi ali. De time grande. É, e na na volta, ele sempre foi grande né? Uma Mínio. coisa que você não Mas sabe. Em, em, em nível nacional, é na, naquela final. No segundo jogo, no segundo jogo decisivo Pacaembu. no Pacaembu, o Tustão perdeu um pênalti. Goleiro na Cláudio César de Guerra Maurício. Ele entrou no lugar de Gilmar. O Gilmar Isso. frangou muito nos, nos, nos seis é, atuais. Já tava veterano. Já estava veterano. Tanto é que no, o Pepe não jogou mais, o Zito não jogou é. mais. Que aquele jogo aposentou eles, entendeu? E, e o Santos foi o clube Fez 1x0, um Tustão perde um pênalti, vai pro intervalo, o jogo tá empatado, e lá no intervalo. Não, acho que tava até mais. O Santos sabe 2x0. 2? O Santos abriu 2x0. Então. E o Cruzeiro virou pra 3x2. Então, mas. Você lembra quem fez o último gol? Natal. Natal, ponta-direita. É, e aí a, a brincadeira era o seguinte: era. Praticamente véspera de Natal. E a torcida do Santos naquela época era uma torcida muito... Era, era grande, entendeu? Os, tudo, os, os caras passavam e falavam assim... Feliz Natal! Feliz Natal! Lembra disso? Hum. Feliz Natal! Jogou no Corinthians também. Jogou é. no Corinthians. Natal jogou. Ah, por falar em Corinthians, Milton Neves, eu sempre quis te perguntar... Não, não deixa qual... eu só contar. Vai lá, vai lá, desculpa. O, vai lá. O, o vestiário do Santos, no intervalo de Santos e Cruzeiro. O Modesto Roma e o Atiê Jorge Cury, Nicolau Moran e Vilar que morreu no ortogonal do Chile, lembra? Que era o Santos, ganhava todo mundo lá. Até da seleção da Tchecoslováquia, de sete. Eles entraram no, no, no vestiário e os jogadores do Cruzeiro estavam ali tudo chupando laranja. Quem me contou isso foi um ponto esquerdo da reserva chamado Dalmar. O cara que fez sete gols um dia num time do interior lá em Belo Horizonte. É reserva do Hilton Oliveira. É, a reserva do Hilton Oliveira. Aí, eles estão lá, inclusive o Pedro Paulo, lateral direito, telado, tomando banho, é claro, porque era uma lama toda e chegar os dirigentes do Santos esse jogo foi numa quarta-feira e o Santos tinha um jogo domingo uma puta grana na época lá na Alemanha aí o Otílio propôs disse, oh, é o seguinte oh, é o terceiro jogo vamos deixar para mais tarde não vai ter terceiro jogo agora não dá né Precisa... e eu dou um percentual pro o Cruzeiro da, da nossa cota aí o Pedro Paulo chutou a, um banco lá Pedro Paulo e os jogadores todos do Cruzeiro falaram ah, é Jogaram demais no segundo tempo. O, o Tostão fez um, é, sabe, perdeu um pênalti e ah. fez um gol enviesado lá da ponta direita. Entendeu? O Santos e, e, o Santos quis adiar a coisa porque já estava já ganhando. Achava que, a, já ia ia, é. que ia hum. ganhar e ia ter o terceiro jogo porque não tinha saldo de gols. Entendeu? E eles estavam todos chupando ah. laranja no intervalo. O, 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 Paulo, o, o presidente do Santos entra no vestiário propondo para o cara uma nova... João Mendonça gata. Falcão também foi. Era o presidente da federação, é. né? É. Posso falar do Corinthians? Ei, eu não gosto do Corinthians. <laughs> Mas, Mas eu não adoro adoro coisa. Você sabe que lá na Bandeirantes o Neto tá dando aula de português pro Denilson. É, eu percebi. Então quando eu, quando eu, eu, eu falo mal do Corinthians, o Neto fala assim: "É, você é um ingrato, porque se não se o Corinthians, você não tinha o que ter. <laughs> Entendeu? Aí o, De, o Denilson um dia no terceiro tempo, tchau, boa noite e tal. E aí, Denilson, até a próxima. Até a próxima. Ágil que a se domingo que vem eu vou. <laughs> Tudo neto que se... Eu queria Ibraina. muito saber qual foi o seu sentimento, a sua sensação quando o juiz apitou e o Corinthians ganhou aquela Libertadores contra o Boca Juniors. Eu fiquei com raiva, não queria saber. <laughs> não queria, você torceu. Olha, eu, você eu, torceu contra? Eu, sabe, tor, eu torci. Desde os meus 8, 9 anos, eu torci contra o Corinthians tá. em tudo. Mas nesse o Corinthians jogo, também... tinha um time de basquete fantástico, Sim, com Vladimir, Labir, etc. Labiro, Aí era era Corinthians e, o, e o, é o, o time. Não, não. Era no basquete, Corinthians e uh, Franca. Ah, sim, Mas você bagus, torcia contra o Corinthians Clube do Zimbabwe. Eu Todo mundo torcia pro Clube do Zimbabwe. Aí era Corinthians e Sírio. Eu era Sírio. Tanto é que eu lembro de Radvilas, Menon, ah, Médico. E depois chegou um grandinho lá que eu parece que, que fez Madrid alguma coisa, agora? chamado Oscar. O Real Madeira era o grande time da, de basquete é. da Europa. Mas estamos falando de time grande. Estamos falando do Corinthians, time foi campeão do mundo. Eu, não, o o... Flamengo fez 51 ah, pontos é, esse jogo. Lester, mano, uma coisa interessante. Entrevistei ele outro dia na Rádio Bandeirantes. Ele mora lá em São Vicente. E ele é de lá, né? Ele é de lá. É. Aí, conversa vai, conversa vem. Eu falo, só, Milton Neves, eu sei que você gosta muito de esporte e tal, é bom, e me elogiou. Mas é o seguinte, basquete acabou o sextobol. Ele falou sextobol. É. Nossa. Nossa. mas é por antigo, que hein? acabou? Tá aí? Não, porque antigamente era sextobol, romanticamente, não tinha três pontos. Agora, não é mais jogo de basquete, é Luta. É, Luta! Virou um negócio. Pô, sensacional a definição dele. Mas me conta por que, que você torceu sempre contra o Corinthians? Porque tinha no Corinthians tinha, demais, amigo, uma praga. E, e só eu, o seu lindo do, do Correio, do porteiro, e o Vander do, do cartório do, do pai dele. Era Santista, só. Nós três Santistas. Aí sofria muito bullying. É, bullying mesmo. Aí, naquele 6 a 2 fui lá, né? Tinha que ir pra aula. Quando eu cheguei lá, tinha uns 40 amigos, mas rindo de mim e tal. Ah, tá explicado agora. Eu sempre quis saber a origem. Mas eu sempre torci contra o Corinthians. Mas eu hoje... para o ímpar. né? Se o Corinthians vai disputar um campeonato, ah. ele para o ímpar. Você torce pra quem? Eu torço pro, pro... Opa, quem. Te Pode adversário, <laughs> né? Pode adversário. Mas, mas é que tá. O Corinthians é o maior, o Flamengo é o maior. Adianta provocar português o Juventus, o Madureira, o São Cristóvão. Com todo respeito, né? Não, né? Não. Você precisa ir lá na Neoquímica Arena, Milton Neves. Você parar um camarote. já foi lá, Milton? Fui umas duas vezes e uma vez no debate de bola do Corinthians, Record, né? eu falei que, ó, atenção, a sala de imprensa da, do estádio do Corinthians vai ter a sala de imprensa Milton Neves. Doutor Osmar de Oliveira, hum. sério, a gente brincava muito. Ele levantou, ficou bravo. Não, subi a veia dele aqui, você É. Lembra? E quando os caixões que a gente punha lá enterrava Nossa, o Corinthians, tá ele recorde. chutava hum, o hum, O Mário 40 hum, que inventou hum, esse caixão. Hum, é. Ah, foi o Mário. Os dois copiam por aí Mar... mal. É. O Marinho falava assim: o melhor funcionário que eu tinha foi o caixão. É. Custava pouco e não pedia aumento. É. Isso não tinha ouvido. É. Mas causou muita Mario polêmica. 40, isso aí. Que isso é espetacular. Espetáculo, né? né? Vagnão, Vagnão Prado é. no Golaço. O meu Neves, você revolucionou na televisão também os programas esportivos, porque não existia programa com plateia. Na Record, você fez, nossa. na Record você fez um programa com plateia. E, e, e vinha e a era... torcida como se fosse um campo de futebol. É. Só podiam entrar 50, tinha 70. E aí, 170, e aí 70. Ele, tinha, ele conseguia deixar o Eurico Miranda sem graça. O Eurico Miranda, ele ficava coado. O Eurico Miranda. Não, o Eurico foi o seguinte. <laughs> eu comecei a encher o saco do, do, do Bispo lá e do Edu Zebini. Temos que pôr o Neto, o Neto me ligou. Que eram dois mil reais, e mais mil reais pra fingir que fez barba. Era gravado antes do programa. não entrega. Três mil na época. Imagina, hoje é uma boa grana, <laughs> imagina aquele. Eu tô frito. Ele conta, ele já, já agradeceu mil, porque esse é grato. Porque eu tenho uns doze aí que são gratos. É, depois eu né? quero a lista do que e você homem. tirou da sargento. Aí, é, o, o, não, ele é mal educado, cuspiu no juiz. Não. Põe ele uma vez só que vocês vão ver. E calhou, a mão de Deus, tem ido. Eurico Miranda. Louco e o louco Oscar Godói. Nossa E o neto mais louco ainda. Eles quebraram um pau, <laughs> foram pra nove <laughs> pontos de. Demos uma encostadinha no Fantástico. Aí no outro dia contrataram <laughs> Você inventou né, Quem mais você inventou? Mais inventou você né? Lista da grande, da gente. Vamos lá. Eu in... é, nossa não, é porque tem duas sessões. Tem os que ele inventou e os que ele tirou da sarjeta. Que é uns que já tinham aparecido só um pouquinho, aí ele foi lá e deu uma resgatada, entendeu? Mas tipo, o Neto, ele inventou. O Neto não tava na televisão ainda. Não, mas tem muita gente. gente Renata Mil, Mil, Milton Leite, sabe? É o cara mais grato que eu tenho na Milton, minha vida. Ele, ele, ele anda falando muito bem do, de é, você, né? É, eu também falo muito bem dele. <laughs> A Renata fã também, né? Você lembra? No golaço era com ela. No golaço, porque até então, antes do golaço, Você ela falava, ela vendia pipoca no circo. Isso, Você mas falava. eu falava que ela só entregava cooler da Brahma. Aí quando fomos pro golaço, eu falhava de vez em quando, só pra ela treinar. E ela pegou embocadura. Aliás, eu tenho várias fotos, viu, do golaço. Eu eu tenho uma com o, o melhor Santos. cenário que eu tive foi lá. Foi, foi demais. Lembra do Djalma Santos? Lembro. Ele foi lá, ele, ele, ia, ele ia pegar o um avião em Congonhas para Uberaba. Aí fechou o aeroporto. Eu não sei quem é que descobriu que ele tava lá. Fomos até o aeroporto, até o aeroporto pegamos o Djalma Santos e trouxemos ele pro programa. E aí no programa eu perguntei para ele assim: Djalma, qual foi o melhor time que você jogou? O da Portuguesa ou a Academia? Ele falou: da Portuguesa. É, melhor que Flávio Malhari Gomes, que é corintiano fanático e bolsonarista. <laughs> olha. É... Ele teve um, um treco agora. Esse é um dos maiores jornalistas que eu conheci. Oh, Flávio, de... Flávio Malhari Gomes. E a mãe dele. É, pintou um quadro pra mim já faz uns 15, 20 anos. Falando lá segundo, no meu Twitter. E segundo ele, o Senna é o maior piloto de todos os tempos também. Não, ele discute isso. Eu acho que ele não gosta. O Senna, até que não era ruim, ele fala. Mas ele <laughs> inventa aqueles <laughs> outros nomes aí, o Fanjo, que não sei o quê. <laughs> mas o Djalma falou isso. E vou contar uma do Djalma Santos. Eu, eu vim de um comercial de Uberaba. Porque eu fui receber o título lá e conheci uns executivos lá da região milionária, né? É... O Triângulo Mineiro, Mineiro, quais são as três as cidades, Milton? Meus... Ah, ber... ah, ah. Começa com o B, não é isso? É. Berlândia, berá berá E a merda de Araguari. É uma maldade danada, viu? Mas... Aí, aconteceu... Começou a festa... Viu, ah, ah, tá, agora começou entendeu, Começou o evento? Tava lá o prefeito, o deputado. Um abraço, pessoal. É, o, o anfiteatro da, da Câmara Nacional, muito bonito de Uberaba. E eu vejo lá no fundo, assim, ó, incluído, de Santos. Não chamaram porque o, ele foi funcionário de um prefeito anterior. Então, o atual, na época, não quis. Aí, quando chegou a minha vez de falar, falei, ó, para continuar falando aqui, eu quero de Jauma Santos aqui. Aí ele veio. Foi aplaudido, tudo bem. Aí conheci um cara do, do Fertilizante. Eu falaria o nome, mas eu esqueci. Pusemos um terceiro tempo da band. E aí eu tinha comissão, né? A comissão ia para ele, pro Djalma Santos. Djalma Santos. Dava comissão para ele. E ele tava pobre, sabe? Como todo mundo. Aliás, o Djalma Santos cometeu o maior pênalti do mundo de todos os tempos e o juiz não deu. É porque na... o Brasil sempre foi ajudado no apito. Nas Copas <laughs> do Mundo. É verdade. O Jelinek, ponto esquerdo da Ele pisa pra Crovaca, fora da área depois que faz o pênalti. Não, esse é o Newton Santos. É, isso é o Newton Santos esse contra é, a Espanha. é o Nilton Santos, é contra a Espanha. Mas teve outro, então, é. também? o outro o, pênalti? porque bom, pô, o jogo estava então... empatado, mas o puste fez um a 0 E não sei quem que empatou, tava um a um. Aí o, o time deles foi pro ataque e o ponto esquerdo é chamado Jelinek. Eu nunca vou esquecer porque era loirinho, assim, sabe? Espetadinho, igual um passarinho. E ele deu uma bagaçada um pouquinho atrás da... Da da, da. da quina, do, do, da grande área. Sim, ó. Tava Gilmar lá no gol, ele dá uma bagaçada. Com as duas mãos. Com as duas mãos. A primeira vez que eu vi foi na SPN, num domingo de manhã, ainda no domingo esportivo meu lá, na Jovem Pan, era plantão de domingo. então Ele faz assim, ó. O juiz não deu o pênalti pros caras. Pô. E, e aí, como eles eram muito patrulhados, né? Não podia fazer escândalo, porque os comunistas que não sei o que, tem que dar exemplo. Eles reclamaram, mas docemente. Um é, pênalti daqui, jogou, acabava era, o jogo. O já jogou essa, essa final. Não era pra ter jogado, ele tinha sido ah, expulso na semifinal. Porque ah, o árbitro, é acho que é. Ramon Barreto... É, o Ramon Barreto. É, o Paulo Machado Carvalho é. foi um grande jogador Sim, também. Foi. Ele meteu o Ramon Barreto no dia do julgamento, e no avião ele foi pro Uruguai, foi embora. Aí foi... <risos> <risos> foi absolvido... <laughs> Eu não, peguei. essa ah, aí... Você não sabia? Não, já eu lembro. Claro que isso O Garrincha foi expulso na semifinal e jogou a final. Ô Milton, foi você que inventou essa também, ó. Dá mais 20 minutos. Quatro horas a gente encerra. Não, não. É que eu tenho que dar uma entrada na bandeira antes, de uns 5 cinco minutos, às quatro. Ah, então a gente termina 5 para as quatro. Pode tá, ser? Pois não. Tá. O, foi você que inventou que o Garrincha só jogava bem no rádio? Foi um jogo. Eu já ouvi você falar teve isso. Um jogo não. em Machado. Jogava muito. Não, mas ele te, fala teve, que só não, no rádio ele era bom. Teve um jogo em Machado, um e o jogo time da interino, não, Manga de Santos, é, tava todo mundo lá, Zagalo Garrincha, Didi. Eu tenho foto. Depois você entra no que fim levou? Põe Eu lá. te contei que o Didi jogou em Lençóis, hein, lembra? Você não acreditava é. nisso. Bom, e aí? estádio, estádio, o campinho lá, a turma tava nas, nos galhos de árvore, no, no, nas montaninhas do lado lá e esse tímido, inteirinho. Garrincha, de Quarentinha, Marinho do Zagalo. E aí, primeiro, o, o, o técnico da de Machado falou para pro, pro, o pro ponta-direita nosso lá. Falou, ó... Não, pro lateral-direito, né? Lateral-direito. lateral-esquerdo, que marcava o Garrincha, né? lateral-esquerdo. Falou, Zé Mirto. Morreu, ele era caminhoneiro. Falou, Zé Mirto, não fica com medo do Garrincha, não. O Garrincha é famoso só no rádio. Eu assisti bom sucesso e Botafogo outro dia no Rio, porque eu queria ver como é que era o Botafogo. E o Garrincha é uma enganação, você fica tranquilo. <laughs> ah bom, terminou o primeiro tempo, tinha uma radinha lá transmitindo, chegaram aos 5x0 Botafogo. E aí, Zé Mirto, é. é o seguinte: o professor falou que, que era a orientação foi assim: quando você, você sair pra direita, Zé Mirto, você tcham prensa a bola. Para esquerda. Tchan, ele não faz nada, ele é bom só no rádio. Aí, aí falaram assim: "E aí, você falou que ele era ruim e tal, porque ele também adotou isso aí". Só, o problema é o seguinte, pô. O Garrincha é, ele volteia, não, como é que ele falou? É porque ah, ele ataia. Quando ele sai pela direita ou pela esquerda, ele ataia e vem no meio. Hum, como é que eu vou pegar? Como é que eu vou pegar? Sério, isso. Armando Nogueira estava lá de fotógrafo. Você não conhecia essa, seu Irmani? Você acessa a garrincha, Didi, é, você vê como é que as fotos. humildade, Didi, campeão do mundo. Newton Santos ali no campinho. Esse time não foi maior por causa do Santos do Pelé. Tio Mar, sempre. Lima, Mauridão, Zito Calvé, Dorval Mengal, Ficotinho, pela primeira vez. Você, você lembra da história do Couto, com o goleiro lá? Ah, o, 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 o goleiro Nhaque. Era Nhak. Que, que era ele, ele não tinha. Um, ele não tinha um... era cego no olho. Ah, não, para, Milton. Neto. Não, é sério. Ele morreu. Não, não, não. não. O Cotô, era o goleiro que não tinha, não tinha as, ah, as duas pernas. Ele ficava na trave. É, ele ficava na trave. Aí foi jogar. Não, foi jogar. O goleiro embora, não tinha as duas pernas. É, então ele ficava ali com o cotó dele, ele ficava em cima da trave, do travessão. Foi jogar Santos e. Santos e qualquer um lá. Então quando chegava, chutava no gol, ele Sempre perna <laughs> e pegava a bola. E não passava uma bola. Aí, quando foi lá pelos 40, meio tempo, 0x0, zero zero, teve um pênalti. Pelé deu uma paradinha. <risos> <risos> não, mas a, a melhor foi o Nhaque. Ô, Lê, o, hoje pô, eu falei, filho do Haroldo, do Rio de Janeiro, o quarto zagueiro, Teodorico, Haroldo de Oliveira. Botou, caiu. Viu? E aí, Para. o Santos... É... Não, então o, o, o Laria estava lá. Jaburu no centroavante, jogou no dia, pelo Fluminense, no dia que o Pelé fez o gol de placa o do Jô Irte. E aí o, o jogo vai, tava 5 a 0 pro Laria, 4 gols do jaburu. Aí teve uma falta. E a mania, né? O técnico, o todo o goleiro. Gol do goleiro, pra lá, para cá, para lá, para cá. Só que o jaburu macaco velho, ele já viu que o cara não enxergava do lado direito. Então ele meteu a bola no lado direito, gol. E ele continuou lá. Pra cá, pra cá, pra cá. Aí o nosso quarto zagueiro lá, Marcelão, que mora em Belo Horizonte. O seu burro, a bola tá aí na rede. Não é mentira. Ele, é nhaque, nhaque, ele era garçom em Guaxupé, faleceu. Nhaque porque ele gostava muito de cunhaque. Ó, oh, é igual o Sr. Mani. Todo fim de semana eu falo com ele, ele tá tomando um cunhaque lá. Outra coisa que o Sr. Mani me falou... Meu, o é foda. Ele falou que o Maradona foi o melhor jogador ah, que ele já viu. Tá Não, é aquilo que eu falo ao exaustão. Os cinco maiores jogadores do mundo foram... Primeiro Pelé, segundo Pelé, terceiro Pelé, quarto Pelé, quinto Pelé. Sexto Maradona. Tô com você. Um, Diego Armando Maradona. Com, ele, ele é o, Maradona é o que mais Bayern. se aproximou do Pelé. Depois, em sétimo lugar vem o Messi, vem Garrincha, Beckenbauer, Croëf, de Stefano, Ademir da Guia. O Demir da Guia jogou mais que o Cruyff Mas esqueceu de avisar. Ah, não <laughs> passou o recado. Eu fui na, na época da manchete. Eu fui na casa dele para pedir para ele ir, né? E uma, tinha uma grade ali na frente. Aí veio um cachorro. E o cachorro ficou bravo, fez assim. Au Oh. Oh. Que o cachorro, cachorro aprendeu. Ah. Ser... <laughs> Não é cascata. Milton, Milton, pelo amor de Deus. Outra coisa que o senhor mano me falou: Brasil nunca mais ganha uma Copa do Mundo. Ah, vai ganhar sim. Ajo que a Jar, né? Ajo que a vai acabar ganhando. É lindo, acho que A é ótimo. Mas isso aí é do Vicente Matheus, pô. Não, essa foi do Neto. É do Neto? Não, não, do Oscar Roberto Godoy. Ah, do Godoy. do é debate também, que, bola da Record. que precisa vir aqui? Tô com saudades do Godoy. Ah, Eu achava. passava trote pro Godoy na época do Pânico, ele ficava puto. Ele ficava <laughs> bravo. Muito bravo. O Godoy e é do... bravo, Se né? você chamou o Godoy de... O... De Godoy. De Godoy. Ele quer matar... O Godoy, uh, uh, ele Godoy não ele tem o de, igual o Jair Rosa Pinto. Uh, isso. Eu não... É Jair Rosa Pinto, não é da Rosa Pinto. Ele... Eu entrevistei ele uma vez. E ele... ele foi queimado lá, porque ele e o Zizinho... Pedir o dinheiro antes de começar o jogo Brasil Uruguai. Eu tenho. Antes. Eu tenho o telefone do Godoy aqui. Será que ele atende se nós ligarmos para ele? Oscar Roberto Godoy. Não, eu não meu... falta... Esse eu inventei eu também. Ver, e é relaxa. graça. Eu duvido que ele vai atender, ó. Eu duvido que ele, ele não vai. Não, atender. não, deixa, deixa, não tem mais. Deixa eu contar uma história do Pelé aí. Então vai, é muito mais importante. Desculpa Godoy, fica para próximo. Viu? É, eu estava em Mozambim e na fazenda da Neves, que era a fazenda do Cipesa, Em gado fazenda muito grande que ela adorava. E eu fiquei chorando lá na fazenda tudo dela lá tudo igual Miami tudo tudo um apartamento e fiquei muito emocionado eu fui para o Mozambique também né Temos um monte de casa lá e a casa branca que a gente que eu não entro há 15 anos no alugo não vendo e aí eu vi com os moleques eu triste baburro, né a casa dela é claro aí falei para os meninos vamos para o né? tem um apartamento cinematográfico lá até o Mauro Beth foi lá, aquele invejoso. Entendeu? Então, o é, que quer que dizer? Aí, molecada, vamos para o Guarujá. Vamos para o Guarujá, porque o Einstein aí está fazendo um maior cuidado e tal. Dos, pelo, pelo jeito, não tem conserto. Fomos. De manhã ou de noite, sei lá, morreu o Pelé. Aí, comecei a chorar lá, meus meninos acreditaram. Aí, né? demorou para passar a balsa, mas chegamos lá, no velório, O Sr. Eu tirei umas 2.200, 2.500 fotos, porque não podia entrar de carro. Eu dei até uma, uma, uma cadernetada lá para ver se, se o cara me deixava entrar. Não, não pode entrar, vai a pé que não tem problema, porque se você entrar, todo mundo vai querer entrar. Então, 800 metros, mais ou menos, das duas laterais da estrada, bem, a avenida bem pequenininha, sabe? mas ó, o seu Mano, era como se eu tivesse sido companheiro do Pelé na época aura hora do Santos eu tive que tirar fotos e eu queria ir pro velório demorou quando eu cheguei na porta da vila um tumulto também 19 eu dei entrevista para 19 televisões do mundo TV estatal com com um intérprete cara porque eu sou monoglota. o é, é, que que aconteceu é, TV da Suíça da Suécia é, da Argentina da, da Polônia e Rai e a Hai, não satisfeita, foi na minha casa. Eu tinha voltado, gravamos lá, ficaram de pô, não sei se é 25 de janeiro ou 25 de fevereiro, entendeu? Foi um negócio incrível. Aí entrei e fui lá no cenário, fui lá no velório. E sentei ali quietinho com o filho do Zoc, irmão do Pelé, que eu nunca tinha visto. Com o Marcelo Passos, que jogou muito naquele ano de 95. E o Narciso, seu irmão. O Narciso estava, entre aspas, morto com leucemia. Ele está inteirinho do mesmo jeito. Graças a Deus. Olá em Curitiba. Aí vem o Dedim. Então, né, Você pode me fazer um favor? Falei, Posso? O que, que é? Você me ajuda a colocar o manto sagrado do Santos, a bandeira do Santos, no corpo do meu pai? Nossa, tá de brincadeira, pô. Nossa, até me arrependi. Você tá aqui, de senhor. brincadeira. Ah, e tem a bandeira do Brasil também. Mas aí eu já estava chorando demais, eu só participei da, da, do dos Santos. Aí, patrulheiro ordinário. Falou que eu fui lá. Eu fui lá por amor, por devoção, por gratidão, porque eu não tinha nada. O Pelé me fez a vida, entendeu? Tem uma condição de vida hoje absurda, mas tá uma porcaria porque não tem mais a minha mulher. Aí o sujeito falou: teve um canastrão que foi lá para faturar em cima do cadáver do Pelé, ou coisa parecida. É, como tem gente nojenta, fedorenta? Eu fui lá por amor, eu não tinha nada na minha vida se não fosse Pelé. Meu pai morreu, eu tinha oito anos. E hoje. Como tem gente maldosa, não? Gente sem talento, invejosas. É isso. A, e isso. Hoje... Aliás, tem um patrulheiro maior aí. Perguntaram para mim outro dia, até falei na rádio. Escuta, fulano já viu o teu de renda? foi falei, lógico que não. Porque primeiro que é crime. E segundo, que segundo o consta ele tá vivo. Que se se tivesse lido o meu pôr de renda, ele suicidava na hora. <risos> <risos> a gente tá indo para a reta final aqui. E, Milton, só pegando o gancho do que você falou, e hoje é muito bom ter você aqui, porque pra gente é uma honra. Mas e o cachê? Mas é, o cachê é com o seu ele vai te fazer o Pix depois do programa. E é muito bom ver você. E é aqui. É agudos, não é aflitos. Agudos, Milton. Pô, Money, é, mano. é muito gostoso ver o Milton aqui sorrindo, dando risada, é, gargalhando, eu... se divertindo Falando um do Pelé pouco. E da Minha mulher, eu choro. Eu tô eu... chorando dois anos e meio. Eu, tô, fui, eu fiz a psicóloga a doutora Roseli do Círio. Não adianta, porque eu fiquei falando, falando, repetido. Agora eu estou no psiquiatra. Mas é importante, é importante. E Que ele dá remédio. Mas todo mundo falando passa, não passa. Eu e ela tivemos um namoro, um noivado e um casamento. <laughs> 53 anos. E ela era riquinha lá, o Bibi, o L. Baione, tinha bar, tinha hotel, tinha terra. E o avô, e o avô dela, o Nazir Chama, era o mais rico da cidade. Aí fizeram, começamos a namorar. Aí teve um dia que, na rua 7 de setembro, fizeram uma reunião lá. A, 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 a mulher do Bibi, minha sogra, e, e tinha a, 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 a mulher, dona Anúncia, a, a avó é, da Lenice. E aí a discussão era: mas, pô, ela não pode namorar esse cara. Porque ele não tem nada, é um pé de chinelo, é verdade. E de manhã, ele engana no colégio. À tarde, ele vai nadar. Porque o único esporte que eu fui nota 7 para os padrões de Mozambique foi na natação, na única, na única piscina é, pública. À tarde, jantava e ia lá jogar sinuca. Até às nove da noite. Às nove, subia para pro o pro, pro, pro clube, eu tomava o clube para jogar baralho. Não tem futuro. Então ficou decidido que ela tinha que largar de mim. Aí a dona Nade Nádia... Eu gosto tanto do meu tio, Pronto. Quem a dona Nádia? Minha sogra. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o Milton Neves. maior radialista da história do Brasil. Hoje, de novo, o prisioneiro do jornalismo tá esportivo aqui. brasileiro e mundial. Coração, há tanto tempo. E um homem de coração Você acha que eu fui bom. lá no velório do Pelé é. para aparecer? Esquece. Como se você precisasse e aparecer. E apareci né? mesmo, porque todos os canais todos os canais não só Bandeirantes, não. Me filmaram lá e tem um, a voz do, do Edinho. Você pode me ajudar? Milton, me ajuda aqui. Eu não fui lá para aparecer, eu fui por gratidão, por emoção e, e amor. E, e, e eu, ninguém gosta do Pelé mais do que eu. A gente tem certeza disso. Eu não tá? tinha nada na vida. A gente tem certeza Hoje, disso. Hoje tem tudo. Mas não vale nada. Não tenho mais ela. Mas a... Então foi um prazer, viu? A é o do seu vai estar no terceiro tempo da Band. Mas você tem que pintar esse cabelo aí, tá ridículo. Ele vai pintar. Vai com o cabelo preto lá. Você o tá Sir parecendo Man. um velho de 90 uhum. anos. <laughs> <laughs> Seu Irmani tá bonitão, pô. Tá de cabelo comprido, cavanhaque. Tatuagem do Pelé. Você viu essa você tatuagem? Viu dele? tatuagem Ô, passa meu celular. Você viu você a tatuagem viu do tatuagem? Pelé que ele eu, fez? Não, eu, isso eu não sabia. Ele fez ao vivo aqui, pô. Aqui, ó. Então, eu queria fotografar isso aí. Ele fez ao vivo aqui. Mas tá. domingo você vai mostrar. Domingo ele eu mostra lá. Não, mas eu queria fotografar. Domingo Alô. ele mostra lá. Pega o celular, a gente tira a foto aqui Pera agora meu celular banda. porque eu tenho cá. Você falar tem que entrar carro, ao vivo celular. na bandeirantes agora. Eu não gosto de propaganda, aprendi com o Milton Neves, mas tá aqui, ó. DP, tá aqui, ó. Poder Esportes aqui, ó, ó, o QR Code então, ali, ó. Esse Bet, que tem tudo quanto é marca, é por causa do Mauro Betting É por causa do Mauro é. Betting. Poder Esportes Bet, faça o seu jogo, faça a sua aposta. Tá Ninguém lá gosta desse cara mais que eu. <laughs> o Betting é Mauro Betting Mauro <laughs> Tá lá também no e canal do Suane. É. É Mauro Zioni, Betting. Betting é, Faquina e Nicole que era o Capitão Nicoli Aí pergunta para ele: Escuta, você é filho do Capitão da Neves que. <laughs> Sormani <laughs> ah, tá ali ó, o QR code para você fazer o teu jogo na poderesportes.bet tá lá no blog do Sormani tá no canal do Sormani tá no, nas minhas redes sociais também e a partir de agora o novo garoto propaganda é o Milton Neves uma salva de palmas pro Milton, Boa, Milton obrigado muito cara. obrigado fica com Deus obrigado, Milton obrigado pela a gente se vê lá, hein? obrigado pela pela ah, por ter vou aceitado levar a camisa o do juventus. juventus a camisa do Juventus Fome, é sua ó. linda fechou eu vou passear eu vou passear hoje eu tinha mais história prometo voltar aqui quando você puder, a gente torce muito para que você esteja aí. Eu nunca vou esquecer do Sormani, que depois do golaço eu levava a turma no Prazeres da Carne, no um restaurante Sim. na Pedro Toledo, que não tem mais. Agora compraram lá, é outra marca. E jantando ali, uns 5, 6, 7, e vinha pastel também, né? Uhum. Renata Fã, esse, esse observador aqui. Ela cortava, a única pessoa do mundo que corta um pastel de carne que não caía, <laughs> um nem, um não, não caía nem um pedacinho. Lembra, <laughs> é, <meu> sua irmão? <laughs> ai, ai, ai. As histórias do Milton Neves. Eu estava em combões outro dia. Outro dia não, já faz muito tempo. Eu tô sentado lá com o celular na mão esperando o meu voo. Surmane, surmane, isso quem que era? Renata Pan. Renata Fã. Ela que adora o Corinthians, inclusive, né, Surmane? É, igual aprendeu com o Milton Neves. É cria do Milton Mano, Neves. Que ser só podia. Só Neto. É. E... Que, aí, não, eu falo do Corinthians, mas não ofendo o Corinthians. É, então, exatamente. Bom, Milton, muito obrigado. Fica com Deus. Um beijo no seu coração. Todo sucesso pra você agora aí, nessa nova fase aí que você tá passando. Vai dar tudo certo. É, mas pai, dois pai, anos você... e meio. Não vai não, passar. Vai, vai, vai passar. vai, vai, vai passar. Vai, vai, Sabe tá. por que a Aliança tá nesse dedo? É. Porque eu emagreci 21 quilos, de tristeza. E a Aliança ficava aqui. Ficou fininho. E ela vivia caindo. Aí eu fiz Pus aqui nesse dedo mais grosso, porque eu vou ser enterrado com essa aliança. Essa você então, né, vai viver. Você vai ainda. Vai ser enterrado agora. Vai, vai encher muito o saco dos corintianos ainda. A coisa que... mais gostosa que tem você é você falar do Corinthians. É, exatamente. Pô. E ele tem que manter acesa a chama do Pelé junto com o Sr. que também é tua função, viu, Sormani Isso aqui é água ou vinho? Isso é água. Você é vinho. Quer tomar o um vinho? Eu só tomo o Peramã <laughs> Vamos lá que ele tem que entrar ao vivo na Rádio Bandeirantes. Não deixe de acessar a Poderesportes.br. É aqui ao vivo? Tamo junto. Não, ele precisa entrar lá. Não, mas ele pode entrar ao vivo. Não, mas vai, vai dar microfonia, aí vai, vai não dar não, uma... não, Vai dar nada, um... um... mo... não me ligar aqui. Vai é. ficar mais cinco minutos aí, a gente aqui espera ele, gente, ele, ele encerra na band ele e aqui é vivo. Mostra, mostra como é que é feito, o pessoal <laughs> em casa vai poder assistir, como é que ele Ó, faz. Ó, a gente não fala nada, na... ele fala na band, Isso. encerrou a band, você pode derrubar aqui que quer que, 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 é, é, tamo juntando, Isso. então vai ser aqui na band, junto, a hora a que acabar na ligar? band, acaba Olha, aqui eu, também. Eu entro lá, tipo, quatro e dois, quatro e um, tem mais cinco minutos. Tem mais cinco minutos, então, Mani. Não, eu queria perguntar, qual foi a maior seleção do Brasil, todos os tempos? Copa de 70. Mais que de 58, 58 joga Garrincha. É, o Pelé... 58 joga um Garrincha. Né? Garrincha e Pelé. Garrincha é fenomenal, mas a maior seleção foi de 70. Eu gosto muito do Clodoaldo, que fez aquela jogada antes do quarto gol. Na ração do José Peixoto é uma obra-prima. E o Clodoaldo é uma gente boa demais. Ele veio me abraçar lá na Vila chorando. Clodoaldo, Tavares Santana. Tremendo do bom garoto. Aquela jogada contra a Itália. É egipano, né? né? Ele era de cima. É, é de Sergipe. É. Egíppe. Em... Clodoaldo ou Zito. O, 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 o Zito era um líder do time, né? Mas o tecnicamente, o, o, ele era o líder. Ele dava bronca no Pelé, o Zé Miranda. Mas o Clodoaldo é. jogou um pouco mais que ele. Só que o Zito é lenda, né? O Zito é maravilhoso. Não, uma vez eu perguntei pro Zito, falei: Zito, é verdade que uma vez no jogo você jogou a camisa no rosto do Pelé? Ele falou assim: "Sua mano, você acha que eu ia fazer isso com o Pelé? Você tá maluco? onde de surge esse né? Muita coisa. Aqui ah, na história do Coutinho com a, com a... lá no golaço. Ele jogava com o esparadrapo no braço pra diferenciar do Pelé, porque. <laughs> Verdade. Ele... Então, mas ele falou pra mim que era mentira. Ele, ele fazia um gol e todo mundo falava, ah, gol do Pelé. Que era rádio, ninguém não via, mas porque o Coutinho era tão genial quanto o Pelé. Antônio então, Wilsonoro me falou é, uma vez assim, uma cara. frase que eu nunca vou esquecer. Milton Neves, eu não tenho inveja desses jogadores do tanto que eles ganham, não. Eu tenho raiva de ter nascido na época errada. É. Antônio Wilson. -Norio engraçado bom. que o Coutinho e o Mazola, dois grandes centroavantes, nasceram para Ascaba e nunca jogaram no 15. É verdade, o 15 que tá lá na 2 lá. Jogou contra o Juventus esses dias. E, deu 3 a 0. No Mas não a, o qual? gol do Pelé no mão de onça, eu tava lá. Ah, né? não tava. <laughs> Éramos 90, eu contei, era no 92344. Você lembra do time do Santos esse o... jogo? Não, não lembro. Eu lembro do Homero, o quarto zagueiro, já tava... É o nome do meu irmão. O Clóvis não jogou no Juventus esse jogo? O Clóvis, eu, mas o... O, o Clóvis foi pro é Corinthians depois. Eu lembro desse que eu citei. Ele tava bem pesado já, sabe? E era o marcador do Pelé. Por marcar o Pelé devia ser um é, fora, de fora Mas uma fora vez de o Cândido, fora, Cândido Marcos, Garcia... O no, no, eu, eu, eu não terminei. Lá na Jovem Pan, um domingo, tinha um jogo lá na Javari. Aí eu perguntei pro Cândido Garcia, pedi pro Cândido... Garcia, o Cândido, entrevista aí uns 20 repórteres aí e tal. Pergunta se... Se eles, eles viram o aí. jogo. Todo mundo tá. Todo... <laughs> eu tinha que ter gravação disso. Você tava lá também, seu irmão? Não. É, você tem o canhotinho do. Não, do eu, eu tenho um ticket em casa de Santos e Portuguesa, 73 no Pacaimba, no Morumbi final do Campeonato Paulista. Eu tenho. Você tem? Tem. Milton Neves, qual foi o jogo? Da história do futebol. Santos e Milan, 1963, terceiro jogo a negra. Não, não, não. Eu assisto. Eu assisto pouco jogo. Não, não, não. Se você sabe que eu, em... eu só vi em um Preto jogo da seleção jogo. brasileira? Só um jogo da seleção. No Cotton Ball, Brasil e Holanda. 74. Eu sou de estúdio. Não, 94. Mes... 94. 94. 74, 94. 74 nós perdemos da Holanda. 94, é, 94 nós 94, ganhamos. Unidos, 94 eu, eu, Mesmo no estúdio, eu fiz, eu fiz a Copa da Itália em 90, 94 em Dallas, 98 em Paris e a Copa de Joanesburgo, em que o Dunga não levou o ganso, o Pelé e o. E o, o, o Neymar. Pelé, o Neymar e o. E o eu também o achei, um, eu achei um absurdo. Só porque o Adriano, senhor, dois dias antes lá no Rio, tinha feito um festão. Condomínio lá, reclamou e tal. O Dunga cortou ele. É. Cara! Ele nasceu fazendo festa, está vivendo fazendo festa todo dia e vai morrer e vai fazer festa um dia lá no céu. Uhum. Tinha que levar... Eu falei isso pro Dunga ao vivo em rede nacional. Na Bandeirantes, o, o Datena tava comandando. Tava toda a imprensa lá. Eu falei assim, ó, porque essa turma que você tá levando aí, com todo o respeito, Josué, Júlio Batista... Grafite. Tal, grafite, meu amigo. É o seguinte, tá, que o Brasil esteja sempre ganhando. ou empatando se, se for para nós. Porque se tiver perdendo... Você não tem reserva, falei isso. É, ah, você não entende nada. Você entende ele brama. só ah, você é Bramir também. Eu sou muito melhor do que que você para fazer propaganda. <laughs> da é verdade. Foi isso. <laughs> Foi a melhor pergunta <laughs> da história porque o, o, o Neymar era a arma secreta Marco Aurélio Cunha que me, me orientou nisso era a arma secreta guardado as proporções igual Pelé claro. Pelé ninguém sabia, ninguém sabia que era sabia o Pelé que o Neymar também estava nessa condição igual agora na Argentina o Álvares entrou mudou o jogo é, ninguém conhecia assim né igual Messi sim, sim. né mas então é isso eu queria que você contar essa história não, lá ele tem de... que entrar no ar aí na banho, não mas, mas não, não trocou o telefone ainda é, ainda não Já tá daqui dois minutos eu acho se você não atender os caras te mandam embora meu. Vai perder o um emprego. Ô, ô Milton, e, aquela, e aquele jogo Santos e Comercial em Ribeirão Preto? 1965. Você ficou xingando o, o Lula atrás do, do, do banco. Do... O Joel não jogou nada, você falou pra mim. Ele jogou, de volante. jogou de volante. Jogou nada. Jogou... O Santos jogou com Gilmar, Carlos Alberto Torres, Nossa. do meu lado ali. Eu, eu e mais uns 50 em cada metro quadrado alambrado ali. Carlos Alberto, impressionante. Mauro, Orlando... Que machucou no primeiro tempo, Geraldino. mas voltou no segundo. No lateral esquerdo... Geraldino. Geraldino. Rildo ou era o Rildo? Não, já era o Geraldino. Não, Vialino, o, o Rildo foi mais tarde. É. Foi o Geraldino. E, e o Toninho? É, virou Toninho Guerreiro. Pelé e Abel. E o time deles tinha Rosan Ferreira, Pito e Renanô. Hélio Giroli, Amaury e Gerbala. Silêncio, hein? Ao vivo na Rádio A Gerbala morreu faz pouco tempo. Morreu. Vamos lá, minha filha. Eu tô aqui num podcast ao vivo e isso aí vai entrar aqui também. Então me chama rápido, Eito, por favor. Tá bom, Beizinho. Obrigado. Sabe quem é a moça? Filha do Galhote. Do Galhote? Ah, Yaline. Ah, desculpa, bem. Que bom, querida. Depois nós falamos. Pode pôr som aí, retorno. E a Galhote trabalha conosco lá. Filha do, do, do Maurício? Trabalha. E aí... A é... Quem trabalhou com a gente na Bandeirantes? A Patrícia Barbarão. Olha... Trabalhou acho que com seis meses. É que, que o pai dela estava sem dinheiro, é. então... É. ela, teve... ela, ela dinheiro impre... Te ela... pediu dinheiro Você emprestado, lembra? né? Você estava lá nessa época. É. Mas aí, é, a Galhote é filha do presidente o Galhote, né? Quando do fatídico 30 de agosto de 2020, em um domingo, que a Lenice faleceu... O Galhotti mandou pôr por 20 minutos, luto, é, homenagem para minha mulher, num painel eletrônico. E depois mandou uma camisa de Palmeiras com todo mundo assinando. E também outra para o meu, pro meu sogro, o que ele era palmeirista, ele falava. que ele é do tempo de palmeirista. Depois virou palmeirense. Ai, meu Deus do céu. É. Adoro o galhote. E só vi uma vez. Num restaurante que não Ele é um tem cara mais. muito educado, uma então, pessoa muito Então, na Alameda educada. Santos tinha lá um restaurante muito badalado que virou um prédio. Mas esse galhote, e lá na nossa capela, tem lá as fotos da Anice e a camisa. tá lá no, na fazenda Lenice Neves hoje. E eu entrei lá e. Nossa Senhora, aparecido. É, é muito triste, viu, seu irmão? então tá lá o um potinho maior, maior que esse aqui Vai cinzas pô não pode ela que pediu Aí os meninos concordaram eu também é, eu vontade, dela é que realmente a coisa tava feia e então tem tudo dela lá ah rapaz impressionante o que aconteceu eu, eu sou o cara no mundo vai ah, exagerando muito o cara que mais chora dois anos e meio que eu choro e a to, eu já andei chorando na rádio também eu li, é, lembro a só minha... a gente tem que externar mesmo, né Milton? É, é quando eu lembro guardar, da é, tia Antônia, Carlos Fernandes é. Foi minha mãe, dois, pai, dois Madrinha e tia Não casou para cuidar dos órfãos Eu e meu irmão E cuidar da minha avó e da minha mãe Estamos aí, tia né? Eu estou aqui ao lado de Fábio roque Sormani, Maior corintiano do mundo E o alfinete Santista o Santista num podcast, entendeu? E, e agora eu estou falando com você e tudo vai sair no ar aí, né? Que coisa, né? Agora, olha, eu quero o boa tarde da menina, Aline, Aline Bravo, que tá aí hoje. Isso. Então quero que ela dê, dê um boa tarde para mim, senão eu desligo. Olha que voz bonita, viu? Você dá de 10 a 0 nesse tal Mendo aí, principalmente naquele caipira, né? o Gordon Banks da cidade de Uberaba. Viu, sua mano? É o maior caipira do rabo Grosso do mundo. Cláudio Scafzaidan. Cláudio Zaidan. Não, eu, ontem eu chamei você de Marechal lote, né? Yasser Arafat. <laughs> Ô, Zaidan, você é o maior, Zaidan. Manda um beijo pra ele. O Fábio Sormani mandando um abraço para você e também o, o glorioso Alfinete. Agora, o que, que eu vou falar hoje, hein? Eu tô ao vivo aqui no podcast. Fala do Flamengo no Mundial. Hum. Ah, até. Tem jogo sábado e domingo. Eu não sabia. Entendeu? E. Bom. Oi, Emanuel Zaidan, aquele abraço para você, viu? Você que é a salvação da família Zaidan, porque o pai é meia boca. <laughs> Qual é o jogo que tem? O Atlético sempre treme lá em Patinga. 1x0 pro Ipatinga, gol de Toninho. Todo time tem um Toninho. Hum. O que mais? Ah, o América? O Juca Ju Show vai dar um lançamento Ju espetacular mais, pro Jair Bala, entendeu? que morreu todo dia. E o Jair Bala vai fazer o gol 1 a 0 pro é, exatamente desse time do América, o Coelho. Era demais, Jair. Juca Show. Ah, que mais? Jair Bala hoje é... Como é, que é 4 a 0 pro Boa Vista, que enxerga muito mais futebol do que o Zaidan. <laughs> Boa Vista? Boa Vista. O que mais, Manoel? Manoel. Aldax 1x0. Um Do Fluminense? De Pererê. Se acontecer isso, o Fernandinho vai ser demitido. Hum. Não é, mas vai perder, eu vou mudar, que eu tô vacaiando. Vai perder de 3x0. Do, do Fasco não é mais perder. É, já esgotou o estoque de milagres. Isso é uma tese minha que você vive copiando. que é mais, Manuel? Hum. Um a um, esse não precisa nem ter. Pode a federação, não precisa nem mandar árbitro para lá, não, não tem que vender ingresso, nada. É um a um e acabou. vira sol, sem o sol da cidade, não joga nada. 1 x 0 pro São Bento, gol de Geraldo Picolé, passe de Paraná. Que mais? Os palpites do Milton aqui, ó, na Poder Esportes. Tevereira ganha de 2 x 0 na Fonte Luminosa. Um gol do Teia de cabeça e um do Peixinho, ponta direita. Que mais? <laughs> Palmeiras desse time meia boca aí, 1 x 0 pro Santos. Certeza, Toninho Guerreiro vai arrebentar com o Palmeiras nesse jogo. Olha. Tá Antônio esquame. Ferreira, lá de. Ele virou, ele virou Toninho, ele é de Bauru, ele veio com um ponto esquerdo chamado Noriva. Entendeu? E aí, ele já faleceu. É, é, Noriva? No, no, no são dois pontas que vieram do interior, um tá vivo, o outro, outro é, morreu. Mas é, realmente foi uma experiência inovidável, diria Cláudio, Saída. Que jogo que é mesmo? É muito jogo <laughs> ah, Então, quem que vai jogar com a Água Santa? Outro dia. Ituano 1x0 pro Ituano, gol de José, José Nelson Esquincarol, o Nersão Que tá no céu, que tanto me ajudou na vida Com a marca da cerveja dele Que infelizmente não tem mais 1x0 pro Santos Palmeiras sempre tremeu contra o Santos Entendeu? Esse time do Palmeiras aí, fogo de paia Entendeu? Fogo de paz. É o Palmeiras é igualzinho. Bananeira que já deu cacho. Entendeu? Já esgotou seu estoque de milagres também. Ah, portuguesa 2 a 0 Um gol do Denner e um do Enéas. O Enéas era Santista, sabia? Oh. Sabia? Gilson Kleiner. Aliás, tem uma lenda, né? Muitas vezes aconteceu na Ponte Preta. Ponte Preta demite Gilson Kleiner. Mas já conseguiu o substituto. Gilson Kleiner. <risos> <risos> ah, eu tinha uma coisa decorada para falar com o Zaidan, mas esqueci. É Esse 0 a zero. Conheço o bagaça. Joguei. Hum... Aline Bravo, que nome bonito. Jean-François Christophe. Não, mas é muito Aline, ué. Põe a música do Jean-François Christophe aí, Aline. Vamos lá, colar o jogo. Botafogo 1x0, gol de Carlucci. de falta uma cacetada uhum. da intermediária. E o Cássio não vai nem ver a cor da bola. Uhum. Tá Coríntia bom? já ganha, pô. Até nisso. Posso gente. desligar? Uhum. Ah, mas eu, eu, quando o Milton Neves sai, o bope cai. Milton Neves, quando entra, o <laughs> bope <pica> aumenta. <laughs> Muito obrigado, viu? <laughs> Falei com vocês e no podcast do Fábio Sormando e do Alfinete. Um abraço. Olha aí, valeu, Milton Neves, muito obrigado. Fez os palpites aqui ao, ao vivo tá bom, na Fogar do Corinthians. É isso? Vai nada. <laughs> ó, pra gente encerrar, tá só de presente os quadros aqui, atrás. Traz o presente do Ricardo Barbura aí pro Milton Neves, a homenagem que ele fez do Pelé. E aí, a gente já vai passando. Sobe. Aqui não tem os letreiros, porque não tem agradecimento, seu irmão. Gostei do letreiro. Gostou letreiro. do letreiro, Hoje né? a turma fala TP. É, é, então é. é. Que eu, eu cresci escutando eu vou, o Milton. Uma vez hum. que você falando, aquele hum. cara é um cavalo. Aí, a gente aqui, falava assim, ah, lembra? Fala, Deixa <laughs> aí falar hoje. Esse cara, esse zagueiro é um não, cavalo. O Pelé se chamava Cadê? de Abre negrão. Para deixar o negrão é, resolve. Agora, é. se falar negrão hoje, o próprio jogador negro. Aliás, o racismo nojento tá crescendo cada vez mais, e eu estava falando pro, hoje, ao vivo, né, com o filho do, do Haroldo, então a turma me pergunta o que, que você acha do eu tô arrepiado, o que, que você acha da, é, do racismo o racismo é nojento, e eu vou escalar o grande time da minha vida Veludo primeiro dos mangas ou então o Agnaldo, o goleiro Lima Coringa, modesto Haroldo, o sombra e Geraldino, o padre foi seminarista Meio campo César Sampaio, Dema e Mengalvio. E o ataque, Dorval, Coutinho, Pelé e Edu ou Abel. Nossa. Todos negros. O Pepe era o único branco do ataque. É, mas eu tô tirando ele. É, exatamente. Pepe, como eu amo o Pepe. É demais. Só o Pepe, desse time maior do mundo, só três estão vivos, né? O Lima, Coringa, o Pepe e o Mengálvio. O Pepe não jogou duas Copas do Mundo porque ele se contundiu às vésperas da Copa. Ele era o titular em 58 e 62. Contundiu as duas vezes, é. cara. É, é, por isso que o Zagaro jogou. Aí... Cadê, e o tá Zagallo deu conta do recado, deu. viu? Deu. O Tite tinha que ter feito igual o Zagallo naquela disputa de pênalti contra a Croácia. Não convocou muito Pelo mal. amor de Deus. Aquele Rafinha não fez nada e não saía do time. E o Fred? Aque... O Fred deu o gol da Croácia. É. Entendeu? Vai, vai entrar na rádio de novo? Doutor Herói, tô ao vivo aqui no podcast, te ligo já já, tá bom? Um abraço pro Herói, meu grande amigo. Eu... Oh, meu grande amigo o herói. Ah o, o, o herói João Paulo Vicente é, Palmeiras. Meu grande amigo. É, tá meu mandando Corinthians meu grande, um pro... meu grande não, amigo. Não mudou agora pro Palmeiras. Não mudou não. Não mudou herói. Não cai nessa não herói. Fala aqui fala aqui. <laughs> oh, oh, herói não cai nessa não. Você tá no, tá no viva voz tá ao vivo aqui cuidado que você vai falar hein. Exato. De isso dois. Seis dois É você precisa vir você precisa vir aqui também. Não, ele é palmeirense, ele não vem, não. Um abraço, tchau. <laughs> Depois, Valeu, herói. Depois que o, que o alfinete virou Santista... Ah, mim... para, ô, oh, seu Mani, vamos encerrar o programa, passa aqui, dá para os presentes a aí, ó. Há quanto tempo que eu não vejo essa figura? É, o herói? Aí, ó, mostra aí, ó, do Ricardo Barburo presente pro Milton Neves. Esse é o... Tem pro Sormani? Ah, o nosso é ah, pequenininho, né? Divana. Mas olha Bom, só, o, o, o caraca! O tamanho realmente coincide com quem é mais talentoso. É, é por talento, tá no é. quadro, então estamos empatados, <laughs> Sormani. Mas tá aqui, ó. Ó, oh, ganhei dois de 5x1 em quadro, é. É, viu? Ó, aqui, ó, meu é do Cássio, maior jogador da, maior da história do Corinthians. É o maior? Me. E nunca consegui entrevistar. A gente vai Nunca. marcar. Nunca. Você quer. quer vamos, vamos falar com a, com a produção lá no Corinthians, lá oh. com a assessoria de imprensa. Tremendo gente boa, esse cara. Tá aqui, ó. Obrigado, Barbour... Ele tinha ter ido pra Copa, Lógico, nos pênaltis. Porque aquele goleiro excelente, o gaúcho, o que foi, entrou. Tudo que foi, em duas copas tava, foi, entrou. Cê, tudo. Cê que Sabe que ele... quem nem é que foi melhor na Copa? É. O Ederson, que lá nasceu em Osasco, ele jogou aquela partida que não valia nada. Contra Camarões? Isso. Não, eu contra, não eu nem lembro com quem foi. Só que ele fez uma ponte daquelas lindas dos anos 60. Ele ficou inteirinho no ar. E pegou umas bolas milagrosas, entendeu? Ué, mas o homem gostou. Ô, lá, deixa ele, deixa Ô, ele Ô, encerrar Milton. o programa com o quadro. É verdade que você falou que o Alisson joga, pode no, tirar, joga na seleção porque ele era bonito? Pode tirar, pode tirar. Não, Isso aí a turma fala, mas ele é considerado <laughs> o maior goleiro da Europa. Mas ele é o goleiro mais bonito também, não? não ele é bonito mesmo. A, be a beleza independe de sexo. É exatamente. Eu o senhor Mani todo dia fala que eu sou um gato aqui no programa? É, você tá meio gatinho dos ah, velhos, ah. mas tá. <laughs> Milton, encerra o programa aí. Você que sabe fazer foi, rádio, a gente não sabe Foi É então um prazer, nena participar do podcast de vocês. é Deus zebra. Isso. Agora, com, é o patrocinador? Quem é? Eu mesmo não gosto de propaganda. Eu também não é? gosto. Coloca poder poderesportes.bet aí, por favor, meu querido Alpizeira. Tá aí, Milton Neves. E vocês sabiam que todo, todo, todo tem pé Todos os na de aposta é bet. Devido a Mauro Betting. Devido ao Mauro Betting. E ele ganha 10% do faturamento de todas. De todas as <laughs> marcas aí de bet. Então, a tá... nossa ele não tá recebendo. <laughs> Muito obrigado, Milton. É uma honra. É uma honra, né? Né, pra gente ter passado esse tempo aqui com você. Oh, A gente não tem nem. Nossa, outra bonita. Olha aqui, ó. É, me, me, me tira uma foto aqui, por favor. Porque... Ela vai tirar, vai tirar Eu tiro Tira com meu... o celular dele depois você um outra. Eu sou ruim. Pra... Aqui. Sr. Mani, vambora? Vamos. Vai tomar um whisky hoje? Porra. Eu não tomo whisky é né? nem pinga. Meu negócio é água de coco, água mineral e gelada e um pouquinho de vinho. Tá certo. Eu vou acompanhar o Milton Neves nesse vinho hoje. Gente, muito obrigado. Não, não, nós estamos fazendo tipo aqui para aparecer, né? então foto. vai, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha que beleza. Eu vou botar nas minhas redes sociais, aí vocês vão crescer mais ainda. Assim. <laughs> Tô com 6 milhões de seguidores, Pô, tá três passando. faces. No Twitter tem 2,5 e 1 e um milhão no, no Você no, é que que um chama? sucesso, no Instagram. Você é o maior sucesso da história que eu já vi. Você é, o maior, você é, o maior, é um dos maiores comunicadores que eu já vi. Muito eu não estou te falando muito isso, porque você obrigado. é meu amigo e eu tô com você, trabalhei com você. você quando eu estou em algum lugar escuto você, eu paro para ouvir. Até porque para receber me emociona. Um... Mas a verdade é que eu falo muito isso mesmo. Eu chego lá para fazer o programa às nove da manhã, domingo. E, e é só acender a luz, apesar que eu estou fazendo não muito trazendo papel. Também. Não tem a produção é do menino chamado Guilherme Simati, é um fenômeno. Aliás outro dia eu pedi para ele, eu quero entrevistar o Vicente Mateus. Ele tentou duas horas tentou. <laughs> não. Ei, tô... Você não achou ele não? Então põe o, o, é... o Ripulico. Lu... lembra? o Ripulico da o p... Hitler, o Hitler. E a filha, dele... a filha dele estudou no Objetivo, formamos em um jornalismo no Objetivo. Ô, meu... Ele foi atrás também. <risos> <risos> a gente faz as melhores entrevistas do rádio. Rádio. Deus Tanto Deus é que a emissora Deus. concorrente, toma uma goleada. Todo domingo. Ah, eu não tenho horas. dúvida disso. E o Cássio você ainda não conseguiu fazer? Nunca. Então vamos falar, ô Cássio, vamos fazer aqui vamos. a campanha agora. Fala Cássio com o Milton Neves. Exatamente, fala Cássio. É no rádio ou na TV? No ah, rádio é mais legal. Principalmente né? no rádio. No rádio, no, lá Porque no... se o Cássio tá com aquele tamanho dele, que eu fui goleiro, eu sei. Quanto eu, eu maior sei. o goleiro, inibe o cobrador. Então, ó, esse corte oh, oh, agora. Oh, mas o Cássio não jogou mais que o Cotoco. Não, para. Ó, esse a corte, audiência é rotativa do rádio esse, esse corte vai bombar agora. Cássio fala com Nós o Nós tínhamos um goleiro é pequenininho, sem as duas pernas. <laughs> Mas ele era o goleiro mais ágil da história. Então ele ficava no travessão, com, as, com os toquinhos ali. E chuta o Pelé. Foi jogar lá. Pelé deu uma cacetada pro gol. Ele prof, foi lá. Pegou a bola. Ninguém, ninguém fazia gol, fazia gol nele. Só que aí um dia o Jaburu, né? Macaco velho, sabe? ele fingiu que. Toquinho caiu no chão. <laughs> uma salva de palmas para Milton Neves, senhoras e senhores. Milton Neves fica com Deus. Valeu, muito obrigado e muito sucesso para você na vida profissional nem se Não fala na sua top, vida pessoal. Está tá demais, é, pô. É, é uma maior audiência que a gente já teve aqui. Onde o Milton Neves entra o Ibope aumenta. Gente, Ibope, Milton Ibope Neves sai, o Ibope cai. Ibope cai. <laughs> então, por isso que a gente termina quando ele sai. Tchau, gente, até semana obrigado. que vem. Um abraço, valeu, valeu rapaziada. Oh.